aquele bloco.
Bom dia. Bom dia, criptolovers, criptoentusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto. Estamos aqui no nosso. Nossa, o que que aconteceu com o meu áudio hoje? Ficou baixo, né? É música de sitcom de abertura, né? Nossa, quebrou o software aqui, mano. Nossa, quebrou muito o software. Quebrou muito, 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 muito. Pronto, acertei o áudio agora, ó. Ó que maravilha, olha só que maravilha, né? Nossa, o software quebrou demais aqui. Ele tava funcionando, eu passo o teste ainda antes da live. E eu não sei o que aconteceu, eu alternei as telas aqui, ele parou de funcionar. Cheguei aqui, ele tava travado. Eu só dei start, o negócio tá travado. Cara, eu vou me acertar ainda. Tá no quase, vamos chegar lá. Olha só aqui. Pois é, pois é. Bom dia. Então vamos lá. Bom dia. Bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio número 122, bloco. Episódio 122. Já queria começar deixando um agradecimento especial aqui ao Fábio Oliva. Bom dia, obrigado pelos bits. Obrigado, Bitburger, pelos 2 meses. MF Gomes, pelo follow. Ah, vi aqui que o pessoal tá fazendo cadastro lá. Ainda na DAO, vou pegar lá os dados da DAO depois para liberar os cadastros, tá? Mas aí eu já tinha avisado, né? Agora vai ter um intervalo maior, não tenho como fazer isso todo dia. A gente vai chegar lá. Bom, queria já também deixar aqui um salve para a galera que já chegou no chat logo cedo. Runema, bom dia, Criptonheiro, Balestro Guilherme, Felício Rhodes, Haas. Ivory Bodge e Bogbi, Ivory Bogbi, Ivory Bogbi, desculpa aí, Ivory. Vai ficar só Ivory, mais fácil. RJGA, Alan Barré, Fábio Oliva, já falei dele. O Thales Andrade, quem mais? Quem mais? O Elber, bom dia, Elber. André Julião já tá por aí também, logo cedo. Guilherme Jal, bom dia, galera. Bom dia, bom dia. Valeu pela força, tamo junto e vamos que vamos. Olha só que sonzeira do começo e eu estraguei tudo, né? Que eu estraguei, né? O autoduck aqui, cara, travou. Que mancada. Ele travou o som lá embaixo e eu passo, faço teste, faço todo o teste do setup. Só aí eu clico no start da 10 minutos antes. Tem um checklist aqui, já falei dele, né? Bom, tá funcionando. Tá funcionando. Vamos já começar pelos recados aqui. Assim que chegarmos a 150 inscritos, sorteio de Ledger, de uma Ledger Nano S. De uma Ledger Nano S será feito. Então, vamos aguardar aí, né? Chegando a 150, sorteio aberto para os inscritos do canal. Como você se inscreve? Amazon Prime, direto pela Twitch. Se inscrever pela Amazon Prime, você vai ter direito aí a frete grátis. Descontos em produtos da Amazon, milhares, milhões de livros, músicas, filmes, séries e por aí vai. Então, Amazon Prime R$ 9,90 por mês, primeiro mês de graça no Brasil. Primeiro mês de graça no Brasil. Re235, bom dia. Se você tem Amazon Prime, já deixa o seu Amazon Prime aí, se inscreve no canal, apoie, fidelize o canal para a gente continuar produzindo conteúdo de qualidade para vocês aqui todos os dias, tá? Bom, vamos lá pro momento Paga Marreco, musiquinha badaras pro Paga Marreco, né? Precisava ser uma coisa mais tchananã. Já que eu quebrei, vamos Paga Marreco assim, ó. Cadê?
Vamos começar de novo, Pronto, pronto. Já deu aquela esquentada, já. Momento Pagamarreco de hoje. A gente ficou de olhar o valor do Bitcoin, se ele estaria negativo ou positiva na data de hoje. Vamos lá, já soltar aqui o rufe os tambores. Que rufe os tambores. Nossa, mano. 0,92%. Tava negativo até agora. Nossa, tem uns caras que dão sorte, né? Meu Deus. Bom. Criptomoeda. Bitcoin. Pagamarreco. Criptomoeda. Então vamos lá, ó. Bitcoin ficou positivo, pouquinho, mas tá positivo, né? Tá positivo quando a gente olhou. Vamos escolher o vencedor aqui, ó. Pagamarreco. Criptomoeda. Pagamarreco. Bitcoin. Passe os seus bloquitos aí pra quem apostou do lado certo do Bitcoin. Positivo. Positivo, ó. Até olhei de novo só pra ver, ó. Continua, 0,92%. Já tá pago. Tá? Passem seus bloquitos. Galera que apostou em positivo, se deu bem aí, deu certo. Parabéns pra galera que mandou positivo, né? Vamos lá pra pauta de hoje. Então a gente vai falar aí, ó, CBDCs, governos. Vamos falar de notícias de mercado. Nossa, tem um monte de coisa de notícias de mercado. Tem Craig Wright, tem Tether, tem lançamento da Polygon, tem Mt. Gox, tem a porrada de coisa, né? E vamos falar de DAOs e NFTs, inclusive trazendo aí conversas, né, do Discord lá. O Mitor Allegory mandou lá no Discord, né, falando sobre POAP. Vamos falar de POAP e DAOs, o quanto isso pode fazer sentido. Não, Fábio, o multiverso tá voltando ao normal, né, perdi. É, às vezes, né, de repente já começa a ressincar, né. De repente rolou aí, não fez o sync aí, né, de data, hora, essas coisas, né, o servidor tava fora. Bom, meu Deus, vamos lá, ó, começar aqui o nosso Morning Crypto falando de Perus. Vamos começar o Morning Crypto falando de Perus, né, Banco Central do Peru. Está desenvolvendo uma CBDC para eles, para chamar de deles, né? E não é só o Peru que está desenvolvendo. O Peru, ele, inclusive, tem uma nota aqui do pessoal do Banco Central falando, olha, a gente não vai ser o primeiro. A gente não tem recursos para ser o primeiro. A gente não vai encarar os riscos de ser o primeiro. Então, ele fala assim, ó, mas a gente não vai ficar para trás. A gente não vai ser o primeiro, mas a gente não vai ficar para trás. Então, eles já estão andando, começaram a andar com a CBDC deles, mas não deram data aí para começar, para lançar. Né? Provavelmente 2022, para depois de 2022. Como chamaria a CBDC do Peru? Fábio Oliva. Dependendo da resposta, vai tomar um trapalhões, cara. Vai tomar um trapalhões. Ó, o RJ. CBDC do Peru no Natal. Sai do forno no Natal. Olha lá. Os caras começam, né? Não tem como. Você dá corda, Felício. Você dá corda, cara. Os caras chegam logo cedo. Apesar que o RJ tá até tarde, né? Já é a tarde. Tá depois do almoço, já? Não, tá antes do almoço. Nem foi almoçar, né? Tá ali, provavelmente, já esperando o almoço, alastrando. Como que pode? 11h10. Tá 2 horas pra trás. Pois é. Vamos ver se eu coloco uma coisa mais... Pronto, aqui, ó. Pronto, essa aqui tem mais cara de Peru de Natal, né? De CBDC do Peru. Bom, então,
Eu peguei, eu fui procurar, depois de ver a notícia que o Peru também está desenvolvendo uma CBDC, eu fui procurar como que está o avanço das CBDCs aqui na América Latina, para ter uma ideia do que está acontecendo. A gente sabe que o Brasil está bem avançado, já anunciou, provavelmente em 2022 vai rolar alguma coisa, e que já vem testando CBDC já há muitos anos, né? Então, bom, Brasil, né? De quando que é esse texto aqui? Vamos ver. Ó, inclusive é do Gino, ó, de 16 de novembro. O texto é super recente, né? É do Gino. Então vamos lá, ó. CBDC, para como todos sabem, ou para quem não sabe ainda, são as moedas digitais dos bancos centrais, tá? São Central Bank Digital Currencies. Esses caras estão sendo desenvolvidos pelos bancos centrais para ou substituir ou complementar o dinheiro fiduciário, já que o dinheiro fiduciário muito provavelmente tem muita privacidade, né? A pessoa paga as coisas com notas, com dinheiro cash para lá e para cá. O governo parece que não gosta disso, né? Obviamente, as CBDCs vão trazer espaço para muitas outras inovações em meio de pagamento. Mas, porém, contudo, todavia, há uma discussão que a gente tem que manter ativa, que é sobre a privacidade, liberdade das pessoas e controle das pessoas e da vida financeira das pessoas através das CBDCs. Então a gente precisa manter essa discussão sempre ativa. A gente sempre vai trazer isso aqui. Então, olhando aqui, ó, Brasil, né? O Brasil é uma das que está mais avançadas, piloto para 2022, estimativa do Banco Central, do presidente do Banco Central. Publicou pesquisa esse ano, apurou que 93% dos brasileiros entrevistados estão extremamente ou de certa forma propensos a aderir à versão digital do real. Então, brasileiro quer CBDC. Né? Brasileiro quer CBDC. Bom, detalhes sem detalhes. Aguardem cenas nos próximos capítulos. O Banco Central vai liberando informação aí em pílulas, né? Em pílulas. Chile avança, né? Então eles estão fazendo aí webminários aí produzidos pelo Fundo de Reserva da América Latina. E o pessoal classificou que o Chile é um país onde a exploração da CBDC já está em estágio avançado. Em setembro de 2021, o presidente do Banco Central declarou formalmente que o Chile criou um grupo de estudo para explorar a criação de uma CBDC. Eu não sei o que... Bom, é que o Brasil está extremamente avançado, né? Já testou, já continua testando e tal. O Chile criou um grupo de estudo. Então, esse é o avançado deles lá, né? Estamos na frente. Então, olha lá, junto com a criação da moeda digital, o Chile também divulgará as diretrizes para a implementação do sistema de pagamentos eletrônicos. Cara, o Brasil tá anos-luz na frente desses caras. Como que foi? Ó, ouvimos aí nos dias de hoje que Bitcoin é lavagem de dinheiro. Que não há risco em algo que não tem pra... Ah, é, a gente ainda escuta isso, né? É, agora imagine aqueles caras em prefeituras pequenas do interior que já rola opressão eles tendo acesso a isso. Da intentão, eu não sei se cara de prefeitura... Eu acho que a coisa vai ser mais na esfera federal, viu? Vamos falar em Banco Central? Eu não sei o quanto... Aliás, ninguém sabe, não sou eu que não sei, ninguém sabe. A gente sabe que quem é governo é a favor de CBDC. Banco, por outro lado, é contra. Banco é contra CBDC. E por que que banco é contra CBDC? Banco é contra a CBDC porque, cara, tira a autonomia do banco. É o Banco Central desintermediando os bancos. Banco não vai mais ter a possibilidade de criar dinheiro. Dinheiro de banco de dados. Olha só. Então, é óbvio que no Brasil, como no Brasil tudo é movido a lobby, a gente acredita que os bancos estão se movimentando para ter mais autonomia sobre as CBDCs. Talvez não as prefeituras. Mas, bom, governo, Banco Central, a governança da CBDC vai ser Banco Central. Então, autonomia absoluta, né? Bancos.
Será que o que o Banco Central vai liberar de acesso para os bancos para terem, saberem mais informações de todo mundo? O banco vai poder taxar ou só o Banco Central vai poder taxar? Quem vai poder tirar dinheiro das suas CBDCs direto da sua wallet? Eu acho que deve estar, a briga deve estar aí, né? A briga deve estar aí. Porque, olha lá, Pix. Os bancos ficaram correndo aí para fazer cadastro de Pix e entregar mais serviços e agraciar, né, o usuário do banco aí. Quem é usuário de banco ainda. Agraciar usuários de bancos para fazerem seus cadastros de chave Pix com eles. Por quê? Porque sabe que quando o dinheiro cai no banco, o banco trabalha esse dinheiro para virar mais dinheiro. O Thales Andrade perguntou, como se daria a interoperabilidade dessas CBDCs? Boa pergunta, Thales Andrade. É isso, a gente já comentou aqui que o Banco Mundial e outras instituições, elas estão muito preocupadas em como essas CBDCs vão conversar entre elas. Que seria muito importante que esse framework sendo criado permitisse a interoperabilidade entre as CBDCs. Os países estão pouco se lixando se a CBDC dele vai ser compatível com outra moeda. E você pode ver. Aliás, existe alguma força conjunta aí, inclusive na América Latina, alguma coisa na Europa, de países se unindo para criar a CBDC em conjunto. A gente já falou disso aqui no Morning Crypto também. Mas fora essas iniciativas que são extremamente pontuais, não existe um padrão para CBDC, saca? Cada país vai criar a sua com as suas regras e tal. Idealmente, um protocolo em comum, né? Já que vai ter, pelo menos que uma converse com outra. Pô, já pensou que maravilha? CBDC vai ter vários problemas, mas já pensou que legal se você pudesse fazer um atomic swap entre CBDCs? Mas você acha que o governo vai deixar acontecer atomic swap entre CBDCs? Com uma exchange descentralizada? Não vai acontecer de jeito nenhum. Então, assim, basicamente, ao invés de emitir o dinheiro, de ter que imprimir dinheiro e gastar com impressora de dinheiro, um monte de marca d'água, controle de segurança, papel, impressão, um monte de coisa, o governo vai ter a possibilidade de apertar um botão e imprimir o dinheiro que ele quiser lá. Né? Pro governo tá sussa, né? Pro governo tá tranquilo. Agora, pra população que vai ser dose. É possível surgir uma Polkadot de CBDCs? Sabe por que eu acho difícil, Thales? Porque pra isso acontecer, o governo, ele teria que abrir acesso ao blockchain publicamente, para que você pudesse rodar um nó desse blockchain e criar interconectividade. Senão, o governo só vai liberar API. E API por API... Cara, porque as CBDCs, tenha certeza, dificilmente um país vai liberar uma CBDC e falar aqui, ó, tá aqui o Block Explorer dela. Olha aí as transações acontecendo, o que que tá acontecendo. O governo não vai fazer, o governo vai liberar uma API super limitada, vai dizer que por trás tem um blockchain, porque é a propaganda. E vai, é o que eles liberarem na API, cara. E aí é extremamente centralizado, vai estar no controle deles. Eu acho que existe pouca possibilidade do governo falar assim, cara, você tá quer ver transparência? Roda um nó da nossa CBDC aí com você. Só baixar o cliente e tá rodando o nó. Cara, é muito improvável que isso aconteça com a CBDC. É muito improvável. Ó, o Banco Central Brasileiro está esperando por um padrão internacional. Vamos ver. Vamos ver o que vai sair. Idealmente, seria uma moeda com código verificável, transparente, que protegesse a privacidade das transações. Qual a chance disso acontecer, né? Qual a chance? Mas bom, aqui ó, o Chile vai liberar também as diretrizes pro sistema de pagamentos e vai mudar.
Vai andar. Uruguai. 2019 fez um projeto piloto envolvendo CBDC, que foi o E-Peso, né? E os caras estão aumentando as transações de pessoas, é baseado no relatório, provavelmente vão lançar em breve. Ó, Organização dos Estados do Caribe Oriental testa uma moeda digital para os 7 países da região, o Gcash. Então, ó, falei, América Latina estão fazendo uma espécie de consórcio lá para rodar a coisa em conjunto. Então, ali vai ter um padrãozinho, né? O processo teve início, foi no começo desse ano. A gente já falou desse projeto aqui na América Latina, né? Olha lá, entre as conclusões obtidas no primeiro semestre de teste estão questões técnicas, como implementação da CBDC sem o uso da internet. Coisa que a gente já viu em Gana sendo testado também, uma CBDC sem uso de internet, para você poder rodar offline. Por quê? Que, cara, na África, o pessoal tem... O nível de pobreza é muito alto, assim como no Brasil, assim como muitos países da América Latina. É muito difícil você obrigar a galera que faça só transações on-chain online. Então, você tem que ter uma alternativa. Se você quer mesmo trazer inclusão financeira, você tem que ter meios offline de transacionar uma moeda digital. Então, estão estudando isso, né? Na Argentina, o presidente mostrou apoio às moedas digitais em agosto agora, né? E não tem razão para dizer não a uma CBDC. É, para CBDC não, né? Os caras gostam de moeda digital desde que seja deles. Se for dos outros, não, né? Se for... ninguém, não tem tanto El Salvador por aí, ao redor do mundo, né? Vamos acompanhar. México não considera a criação do CBDC por enquanto. E instituições financeiras mexicanas estão proibidas de usar criptomoedas. Colômbia. Evento agora em setembro. O presidente do Banco Central falou da necessidade de uma estrutura de pagamento menos custosa para o mercado interno. Então a CBDC pode ser interessante para os caras. O presidente do Banco Central também reconheceu que as criptomoedas são mecanismos que possuem elementos que podem ser interessantes no futuro. Mas nenhum comentário específico em relação a CBDC. Olha lá, o RJ, o Uruguai vai ter uma CBDC de cada país, né? Imagina, se os governos não querem deixar nó com o povo, beleza. Mas e o nó entre governos? Faria sentido, não faria? Cada país vai lá e coloca o seu nó e distribui os nós entre os outros governos para ajudar na descentralização. Faria sentido. Mas não, cara, eles não vão fazer isso. Oh, o Tuco mandou uma mensagem ali que faz sentido. Ó. Acho que as exportações vão forçar a criação de um padrão. E talvez em uma V2, que ao menos órgãos oficiais rodem nós validadores entre eles. Tem o R3 Corda. Mas então, o Corda é só mais um blockchain privado. Que não é nem blockchain. Não é nem blockchain é o Corda, né? Nem blockchain. Embora todo mundo fale. Ah, tá fazendo não sei o que lá, blockchain Corda. O Corda não é blockchain. Então, o Corda... Eu já comentei aqui no Morning Crypto, na live, que nós tivemos uma parceria com o Corda no passado. Foi em 2017, a gente tava no Google ainda. A gente tava no programa de incubação lá, de residência do Google. E aí o pessoal do Corda chegou no Brasil e foi conversar com o Banco Central. Aí o Banco Central... Ah, você já falou com o Edilson? Aí foi conversar lá na Bovespa. Você já conversou com o Edilson? Foi conversar na CIP. Você já falou com o Edilson? Foi falar na CETIP. Você já falou com o Edilson? Foi conversar no Bradesco, no Itaú. Os caras... O cara me ligou do Corda e falou... Edilson, eu não sei quem você é, mas todos os lugares que eu fui falaram pra falar com você. Quero te encontrar. Onde você tá, eu vou até aí. E o cara foi me encontrar. Eu tava lá no Blockchain Center. A gente tinha fundado o Blockchain Center lá na Faria Lima. E eu fiquei assustado, né? Falei, gringo, quer me encontrar? Meu, eu vou pra um lugar público. Não vou ficar aqui não. Sei lá qual é, né? E aí marquei com ele num café, num shopping.
num lugar público, né? Aí fui conversar, cara, eu sou assim, né? Sabe como é? Né? Depois aí das coisas que já aconteceram, eu falei, ah, mano. Aí fui encontrar ele e era sério, cara. Aí a gente ficou amigo, cara. O cara é super gente boa. Hoje ele não tá mais no R3, né? Mas, cara, assim, aí ele testou, fez vários testes aqui, inclusive, ah, então, voltando. Aí a gente tava no Google, a gente foi fechar uma parceria com o R3, fazer uns testes e tal. Quando o R3 foi dar um curso que cobrou, acho que 3K por cabeça, o primeiro curso de corda oficial que os caras foram fazer no Brasil, eles foram lá no Google e treinaram toda a minha equipe. A gente recebeu um curso lá, eles levaram lá pra gente, na buena, assim. E aí, o que a gente aprendeu com o corda, né? O corda é só uma infraestrutura. Corda não tem uma coisa que você chama de mineração, não é como o Bitcoin, que está definido em código, que existirão 21 milhões de Bitcoins e nada além disso, e que através de um processo de mineração, que é uma validação, esses Bitcoins vão sendo desbloqueados à taxa hoje de 6,25 Bitcoins a cada 10 minutos em média, né? E aí tem todo o jogo lá do Proof of Work, da mineração, que faz com que isso aconteça, essa mágica aconteça, tá? Não existe isso. É a gente fazendo os testes lá com o Corda, ele falou, então, vamos criar uma moeda. Eu falei, tá, como que a gente cria uma moeda? Como que a gente cria uma moeda? Aí ele falou assim, então, ó, os comandos são esses aqui e tal, pronto, moeda criada. Agora manda a moeda pro outro. Aí eu mandei a moeda pro outro. Aí eu falei, mas ele não tem uma validação de quem criou? Ah, não. Eu falei, tá, e se eu quiser criar mais moeda? Aí vai, só dá o comando aqui, cria mais moeda. Assim, né? O Corda, ele é perfeito pros bancos e governos. Cara, você não tem que justificar a origem da criação. O Bitcoin tem uma origem justificável. Você tem um limite e você vai entregando essas moedas dentro de um espaço de tempo, né? No Corda não, você dá o comando lá, mais moeda, dá o comando, mais moeda, dá o comando, mais moeda. O máximo de informação que fica registrada foi quem criou a moeda, né? Mas você não tem que ter, você não tem uma lógica. É muito parecida com tokens ERC20, que a galera fica mintando aí a torto e direito em números expressivos. E minta, e queima, e minta, queima, uma coisa. Mesma coisa, tá? Então, bom, CBDC, né? Por que da CBDC? A gente já falou bastante sobre isso. Fala aqui, ó, investidores entusiastas de criptomoedas não surpreendem que a criação de CBDC gere desconforto. As criptomoedas já funcionam, mas o governo não controla. A questão toda é essa, né? O governo quer ter controle, o governo quer ter a possibilidade de confiscar diretamente da sua wallet. Por que não? Então, quem tem que se preocupar? Eu sempre falo isso aqui, meios de pagamento. Com a criação das CBDCs e ela se expandindo, por que utilizar um PayPal para receber no meu e-commerce? Por que utilizar PagSeguro? Por que utilizar Moip, Mercado Pago, para receber no meu e-commerce? Se eu posso receber diretamente a moeda do governo. Faz sentido eu perder 6,4% no PayPal, 5 ponto alguma coisa num PagSeguro da vida? Não faz sentido, né? Bancos. Por que que o banco não gosta da CBDC? Porque com o banco tendo... se você tem a CBDC na sua wallet com você, o banco não tem como fazer reserva fracionária diretamente. Por isso que eu falei, precisa ver o que que o governo brasileiro vai criar aí. Vai ser uma jabuticaba. Vai ser uma jabuticaba. Esperem uma jabuticaba. Coisa só do Brasil. Para poder beneficiar os bancos. Para que os bancos possam continuar aí com as suas reservas fracionárias e criar mais dinheiro do nada. Não só banco, Banco Central, né? E aí? Como que vai ficar? Então vamos aguardar. A gente vai ter que aguardar mesmo para ver o que vai sair aí. Porque eu tenho certeza, a CBDC brasileira vai ter que beneficiar banco de alguma maneira. Não existe a menor possibilidade da CBDC brasileira não beneficiar o banco.
Aguardem. Aguardem. Ah, quer ver um exemplo? Como que o banco vai criar dinheiro para te emprestar? Com a CBDC? Porque a CBDC, assim, óbvio, né? Eles vão criar no banco de dados deles lá alguma coisa. Porque aí você pega a CBDC. Como que ele cria a CBDC para te colocar a CBDC na sua wallet? A CBDC ele não cria. Você vai ter uma moeda paralela, interna dos bancos, que não a CBDC. Você pega dinheiro, aí o banco te põe um crédito lá na sua conta e você usa o crédito da conta, que é de banco de dados, ao invés da CBDC que deveria estar na sua wallet e trabalhar. Como que isso vai funcionar? Meu, banco não gosta de CBDC. Banco não gosta. É, será que a CBDC vai ser o peso real? Aí, o que eu posso falar? Né? O que eu posso falar? Pode ser o Bolívar real? Né? Vai, sabemos, né, Despa? A gente só sabe que o governo brasileiro está numa campanha muito forte em desvalorização do real frente a moedas fortes globais. Não estou falando nenhuma mentira aqui. Goste você do governo ou não, é uma realidade, né? O real vale cada vez menos. Então, pode ser um Bolívar. Eu tenho uma nota, cara. Olha só como a vida é, né? Eu tava na Suíça para um evento lá de blockchain 2019, 2020, né? Esquece o ano. 2020, 2021, esquece. 2019. Tava lá no Crypto Valley. E lá tinha um cara, eu conheci lá no... Tem um centro lá de blockchain lá e tal, né? Tipo um... Quase que um clube. Eu não lembro o nome do negócio lá. É o Crypto Valley, alguma coisa. E aí tinha um cara lá, ele tinha comprado uns Bolívar pra distribuir. E aí eu peguei Bolívar. Aí na minha carteira agora, eu tenho um Yen, tenho Bolívar, tenho Real, tenho um dólar e tenho um euro. Aí eu fico andando pra cima e pra baixo com esse monte de shitcoin, cara. Colecionando shitcoin. Mas eu tenho Bolívar. Faz sentido o Catapai ser a sua própria moeda? Não seria uma ineficiência de mercado? Super, André Julião! Super ineficiente. Né? Bom. Aí olha as coisas que acontecem, né? Então, já vimos aqui avanço da América Latina, beleza. Aí, e Brasil, né? Falamos bastante de Brasil. Aí, olha o que a gente descobre pesquisando um pouco mais. Cara, uma startup de Seattle, publicou um PR. Ó, vou repetir. Uma startup de Seattle publicou um PR. Dizendo o quê? Eita, peraí, deixa eu só... Pronto. Que eu acho que eu vou ser taxado por causa da música de novo, que eu não sei porque que ele saiu da playlist. Ele sai da playlist, eu não sei porque é raios. Bom, startup de Seattle disse que estava fazendo parceria PR... Press release. Nossa, eu tô pensando em português aqui. Press release. Um PR é um press release. É artigo, né? Pago. Propaganda, anúncio, essas coisas. Então, essa startup publicou um PR dizendo que está fazendo uma parceria com o Banco Central do Brasil para rodar o teste da CBDC com eles, que rodaria a CBDC na plataforma dos caras. Olha só. Nossa, Thiago Saz. Olha lá. Não, Thiago, não, essa eu vou ter que mostrar. Começam cedo, né? Thiago Saz mandou. Achei que Pia fosse um garoto do sul do interior. No sul,
Um garoto do interior do sul. Vai, vou inverter aí. Um garoto do interior do sul. Um piá. Não, pô. Então, a startup aí é Cagilabs. A Cagilabs fez um anúncio oficial dizendo que tá trabalhando com o governo do Banco, com o Banco Central Brasileiro para fazer o rollout da CBDC utilizando a sua infraestrutura. O Banco Central Brasileiro teve que vir a público dizer que é mentira, é scam. Ó, isso é super recente, tá? Isso é super, ó, 15 de novembro, é de agora. Os caras, para escamar a galera, fazem qualquer coisa. O que eles fizeram? Falaram que estão fazendo a parceria com o Banco Central Brasileiro para lançar a CBDC e aproveitem e comprem o nosso token. Parece mentira, né? Olha só o que os caras mandaram. Tá aqui, ó. O blockchain Lithosphere está fazendo parceria com o Banco Central do Brasil para lançar a CBDC. E aí tá lançando o IEO da Lithosphere. Olha que safados, cara. Esse lance de PR, a galera tá metendo louco e mandando sobre qualquer coisa para promover shitcoin, né? Dizendo que vão fazer, porque hoje não é mais ICO, né? É IEO, né? Que o pessoal chama de Initial Exchange Offering, que é... com a listagem numa exchange. Então vai, provavelmente é uma exchange aí que vai lançar a moeda e você vai comprar lá. Pra arrastar a galera pra isso, ó. O PR tá no ar ainda, gente. O PR tá no ar ainda. Olha que absurdo. Os caras não param de fazer esse tipo de porcariada. Inacreditável, cara. Então, é um scam. É um scam. Olha lá, lançaram na PR Newswire. Que, por coincidência, é o mesmo lugar onde foi publicado a parceria do Walmart com a Litecoin. Que, por coincidência, é o mesmo lugar onde foi publicado a parceria lá da grande da loja lá do mercado americano, lá um mercadinho americano grande, que tem lá um mercadinho grande, com a BCH, com a Bitcoin Cash do Roger Ver. Tá tudo aqui, vou pôr pra vocês verem como que o mercado de scammers é incrível. Cara, os caras são safados. Os caras são muito safados. Eles até fazem uma brincadeira aqui e falam, ó, o Cagilabs fiasco não é novo no mercado de indústria de moedas digitais, na indústria de moedas digitais. Scammers estão publicando informações falsas via press release o tempo todo para pampar os seus tokens e atrair atenção para os seus projetos. Até grandes projetos foram linkados. Aí ele cita aqui a Litecoin, cita aqui a BCH e tal. Cara, os caras não param. Bom, o Banco Central Brasileiro foi lá e emitiu uma nota. Não achei a nota do Banco Central Brasileiro, tá? Não achei a nota do Banco Central Brasileiro. Os caras disseram que emitiu uma nota, que o presidente do Banco Central falou que é mentira. Mas, porra, cara, os caras não param. Os caras não param, né? Vamos, é a mesma coisa que chegar lá, vamos não, né? Vamos não, apaga o vamos. É a mesma coisa que chegar lá e falar, fala aí no chat uma empresa grande aí. Fala uma empresa grande aí, qualquer. Qualquer uma. Manda no chat. A Ana falou, né? Infelizmente, serviço de PR, Wire, não faz checagem de fatos. Pagou, publicou. SpaceX. Boa. SpaceX e Binance. Adorei. Vamos fazer um exercício aqui a lá barbichas. SpaceX e Binance. Vamos lançar um PR agora falando que estamos enviando para o espaço
um nó minerador de bloquitos que será imparável e por isso já está sendo listado na Binance. A AGE do Brasil está criando as máquinas mineradoras, vai produzir as máquinas mineradoras de bloquitos. Olha só como a gente faz uma FIC da hora. FIC da hora, né? Olha lá. Com SpaceX, Binance, GE do Brasil e bloquitos, a gente montou uma FIC aqui rapidão. É pra acreditar, galera. Pra acreditar. Cadê bloquito? Né? Incrível, né? E assim vai, cara. Aí os caras publicam a parada. Publica a parada. Aí você vai lá no PR Newswire, que você só paga e tá cadastrado o PR lá. Você vai ver a galera ficar maluca procurando bloquito. Né? Não façam. Pelo amor de Deus, não façam. Tá? A Ana falou, ó, tem um outro serviço de PR que eu uso que não publica nada da Binance. Acho que eles tomaram um processo. Olha só, se for notícia e estiver relacionada à Binance, não entra. A Ana acabou, ó, nenhuma menção de Binance. É incrível, incrível, cara. Isso aqui é bizarro. Scammers. Vejo scammers em todas as esquinas. Olha aí, de agora, ó. Poxa, aqui ó, de quando que é o PR que vocês lançaram? O PR é de 3 de novembro. É bizarro, cara. Índia. Chegamos na Índia. A Índia está banindo cripto como meio de pagamento, mas vai regular exchanges e ativos, tá? Então os caras estão passando um projeto de lei lá que cripto para ser meio de pagamento, tipo e-money, utilizar como dinheiro, banido na Índia. Ninguém quer saber de dinheiro, cripto sendo usado como dinheiro. Mas, contudo, porém, se for ativos em geral, beleza. Então os caras estão olhando mesmo pro cripto e não querem deixar que qualquer modelo de cripto possa ser utilizado. Olha lá, crypto exchanges tiveram que pausar os ads também. Olha só. Vão banir até exchanges. Até exchanges. Então, assim, os caras vão pegar pesado lá. Vão pegar pesado lá. Vamos ver que coisa. Então, aguardemos. A Índia é um mercado de 1 bilhão de pessoas, né? É um mercado potencial aí gigante para cripto. E o governo tá se movimentando aí pra acabar com a festa lá. Vamos acompanhar, ver o que vai acontecer aí na Índia, porque tem impacto, cara. A gente tá falando de 1 bilhão de pessoas que poderiam ser criptonizadas e não serão. Aí você vai ter... provavelmente a história das cripto como ativos, né? Você vai ter blockchains registrando propriedades de casas, automóveis, certificações, assinaturas e tal. Mas o cripto como cripto, arte talvez, o que eles vão considerar? Tá muito em aberto ainda, né? Então vamos aguardar, porque o fato de sair do mapa a Índia... um ban forte aí, é 1 bilhão de pessoas a menos de potencial mercado, né, de mercado potencial, é 1 bilhão de pessoas a menos. Vamos ver o que vão fazer. Van Eck foi lançado mais Bitcoin futuro. Ontem a gente viu que o Bitcoin Spot, o preço à vista do Van Eck, o ETF de preço à vista, foi proibido. Mas de mercado futuro para eles, beleza, né? Tá lá rolando na CBOE, foi lançado ontem e caiu, né? Lançou e caiu. Não foi igual o Bito. Os caras lançaram, caiu, porque o Bitcoin chegou ontem, né? Ó,
até o momento desse artigo aqui foi 59,966, mas caiu um pouco mais. Quase levei violinada ontem na queda. É, a galera tudo tomando liquid, né? A galera aí com né, tomando os stop, tomando os liquid, nervoso aí. Aí vem, cara, a hora que começa a pegar, vai a exchange inteira, né? Então tomem muito cuidado aí, a gente tá num momento de extrema volatilidade. Cuidado aí, quem tá apostando no preço do Bitcoin futuro, toma cuidado aí, tá? Rever suas estratégias, stop orders, essas coisas aí, pra vocês não tomarem uma tungada, né? O Despa levou uma violinada, porque o Despa é um artista, né? O Despa é um artista, né? Deve, artista, tal, é um artista. Uma violinada. No mundo da plebe, a plebe toma tungada. Piramidal. Né? E aí o bicho pega pros caras. Então, assim, o que a gente fala? Bitcoin você guarda. Você gosta de brincar aí no cassinão? Se você gosta de brincar no cassinão, preste atenção aí nas suas estratégias. Porque você sabe que é o Bitcoin que puxa pra cima e puxa pra baixo. Né? O Bitcoin é o centro gravitacional do ecossistema de alts e shitcoins. Se há um sistema gravitacional aí, pode ter certeza que o Bitcoin está no centro. E aí, meu amigo, a depender da sua estratégia, vai com calma nas suas apostas aí, né? Esses próximos tempos aqui serão muito obscuros. Muito obscuros. Não sabemos o que acontecerá, né? Então vai ter uma volatilidade boa. Enquanto o balanço for positivo, tá de boa. Então, o balanço é positivo. Se você falar do Bitcoin, quem tá guardando Bitcoin e compra e não olha para preço, nem se preocupa com volatilidade, né? Porque assim, Bitcoin você compra, deixa guardado. Aí você sabe que no futuro, cara, você vai poder comprar o seu carrinho, vai poder comprar a sua casa, vai poder, né, desfrutar. Agora tem a galera que aposta no mercado, no cassinão. Aí o cassinão, cara, cassinão é cassinão, né? Aí, só que o cassinão, ele se move ao redor da estrela maior, do Deus Pai, o Pai de todos. Bitcão, o Bitcoin. E aí, você tá acostumado com caiu, mas vai subir. E se não subir? Aí, né, a galera do cassinão aí tem que se preocupar mesmo. E se não subir? E se quebrar? E se acharem vulnerabilidade? E se não cumprir as promessas? E se não entregar? Aí o bicho pega, né? Então, Van Eck começou, caiu. E vamos ver a semana. Vamos ver o fechamento da semana, né? Do Van Eck, conseguiu ter o seu ETF aprovado aí, mas pegou um dia triste, ficou atrás da Bito, não fez frente à Bito, né? Que a gente viu que foi o primeiro aí da ProShares, né? Que saiu. Vamos continuar acompanhando, porque aparentemente eles não conseguiram morder uma fração aí do que a ProShares colocou no mercado. Ó, o Felício lá, manda, ó, me exponho ao tempo e não ao preço. Filósofo, bonita essa, ô Felício. Gostei dessa. Não acabou ainda não. Fui tentar clipar o Felício falando aqui e quebrei o troço. Fui tentar apertar o print screen aqui, ele trocou de tela. Voltei, tô aí. São as teclas. Não, voltou. São as teclas de atalho aqui. Eu tenho um print screen aqui que vai pro a tela do encerramento lá. Não vem com pampan, não. Não acabou, não. Tá? Bom, vamos falar de justiça. Vamos falar de golpes. Vamos falar de hackers. Vamos falar de fraudes. Né? Vamos falar de fraudes. Aqui continuando a nossa pauta aí de notícias de mercado. Frauds.
Frauds, vamos falar de fraudes. Nossa, o que aconteceu com o som agora que explodiu, meu Deus? Qual que é seu problema, áudio? Nossa, o troço tá maluco, cara. Meu sistema de som aqui, sem brincadeira. Ele parou de funcionar, desligou. Ficou num modo zoado aqui. E voltou sozinho. Não sei o que aconteceu. Esse autoduck, ele tá com vida própria. Isso é assustador. Isso é assustador. Não, não era pra estar com vida própria. Já estamos no episódio 125. É, quase. Quase, preciosos. É um buraco de minhoca. É uma wormhole. Né? Ó lá, ó os caras, ó os caras. Ó os caras no alastro já. Ó o alastro chegando. Bom, então voltando aqui ao assunto. Fraudes, fraudes. A justiça americana está vendendo 56 milhões de dólares em cripto para compensar as vítimas da BitConnect. Eu não sei se 56 mil... Se, por exemplo, é o governo americano vendendo essas criptomoedas aí para pagar a BitConnect, e isso movimentou o Bitcoin para baixo. Será que se só 56 milhões teria o poder de movimentar o Bitcoin dessa forma? Porque eles estão falando aqui, eles estão planejando. A gente não sabe o planejando deles. É, planejou ontem e executou hoje. Não sabemos, né? Quando que isso vai acontecer. Mas existe a possibilidade dos caras estarem vendendo 56 milhões numa talagada só e derrubar o preço do Bitcoin? Não acredito que sejam eles. Mas o mercado é louco, né? O mercado é doidão. Então, BitConnect. Galera aí que sofreu com BitConnect vai ter pelo menos parte da perda. É, porque foi mais de 1 bilhão, né? O golpe todo da BitConnect. Então, pelo menos parte do que eles conseguiram capturar lá de criptomoedas que estava na mão da galera é para repagar as vítimas, né? Repagar as vítimas. Vamos ver. Olha lá, os caras falando aqui, a BitConnect. Ó, falei de 1 bilhão. O cálculo aqui dos caras estava em 2 bi. 2 bi. Aí o diretor, promotor lá, tinha que pagar 24 milhões de volta para as vítimas. Eu acho pouco, né? Eu acho pouco. O cara vai lá e mete uma fraude de 2 bi, cara. 2 bi. E aí, o cara paga 24 mi de volta. Eu não sei. Eu fico assim, eu fico pensando aqui o conceito de justiça. Né? Mas, bom. Bom, vamos lá pra outra também que sofreu fraude aí, que tá prometendo pagar. Mt. Gox, cara. Mt. Gox tá na fase final do plano aí de reabilitar os Bitcão da galera. Vejam vocês. Com a Mt. Gox devolvendo os bitcoins de quem perdeu, esperem mais um momento de volatilidade do mercado. Eu, particularmente, não sou confiante de que a galera toda vai pegar esses bitcoins e vai holdar. Saca? Eu não bato o martelo que a galera vai pegar os bitcoins da Mt. Gox e vai holdar. Eu acho que a galera vai realizar um bom pedaço. Uma boa parte. Então, pode aguardar uma volatilidade considerável no mercado aí. Não tomar susto. Falar, ai, meu Deus, Bitcoin morreu e não sei o quê. Não, galera, ó. É esperado. Pô, galera, Mt. Gox sofreu o hack da Mt. Gox em 2013. A galera tem milhares e milhares e milhares e muitos milhares de Bitcoin por lá.
caras estão na fase final, vão pagar? Então, se pagarem, aguarde aí que a galera vai realizar parte da sua riqueza. Pois é, e aí, realizando, Bitcoin aí em promoção, tá? Então, o que a gente pode dizer é que existe uma chance do Bitcoin estar em promoção aí, tá? Olha lá, os caras falam que as perdas, os caras estão na casa de bilhões. Bilhões, bilhões, bilhões. Então vamos ver, ó. Os caras perderam lá, na época, 850 mil bitcoins. E ele tem mais ou menos 150 mil bitcoins para repagar a galera. Cara, 150 mil bitcoins é bitcoin pra caramba. É bastante. Né? Mais uma rodada de redistribuição de riqueza. É, eu acredito, eu acho que tem uma chance, sim, do Bitcoin aí ter um desconto. Vai ser Black Friday, né? Vai ter Black Friday do Bitcoin. Não sabemos quando exatamente isso vai acontecer. O processo está rolando já desde muito tempo, né? Mas vai ter, eu acredito que vai ter uma Black Friday de Bitcoin aí. Vamos falar de Tether. A Tether está com um projeto para dar um boost na adoção do Bitcoin através da Lightning. Sudoeste Kepo Morning Crypto para acessar essas info. Oh, é, então, a gente tenta dar uma atualizada, né? E atualizar rápido. Você vai ver que muitas das coisas que eu tô falando aqui só vão aparecer nas mídias sociais aí, ou durante o dia, ou nos próximos dias. Então, a gente tenta trazer informação fresquinha, né? Mais que fresquinha. Isso aqui de quando? Ó, de 12 horas atrás, a galera tava quase indo dormir aí quando as notícias estavam saindo, sendo publicada. Né? Então a Tether está com um projeto novo chamado Software Sinônimo. Juro para vocês, eu procurei. Cara, eu procurei nessa internet sobre essa empresa. Eu só achei um monte de PR parecido com esse texto aqui publicado na Cointelegraph. Então fala assim, que ontem a Tether lançou uma empresa nova que vai difundir a utilização da Lightning Network para aumentar a utilização do Bitcoin, tá? Aqui eles falam que vai trabalhar com self-ownership e controle dos cryptoassets. Ou seja, você mesmo vai ser dono das suas moedas para criar um ecossistema financeiro aberto que utilize Bitcoin e Lightning Network. Ele falou que vai ser a hiperbitcoinização, não acontece por si só. Precisa ter, né? Porque você tem aí, a gente por viver no mundo, né? Com bancos, regulações opressoras, as big techs decidindo nossa vida, as nossas opiniões e tal. A gente precisa de uma estratégia e ecossistema para substituir essa economia legada. E é aí que a nossa empresa entra. E aí? Mais uma da Tether, né? Vamos ver. Vamos, cara, não se sabe. Não se sabe. A gente não sabe o que vai ser. Eu procurei mais informações. Se vocês conseguirem mais informações sobre essa empresa, tô dropando aqui, ó, no chat. Tô colando no chat para vocês, nesse momento, a notícia, né? E acompanhar. Deixa eu só trocar a tecla de atalho aqui, que ela tá... Pronto, troquei uma tecla de atalho aqui para ligar e desligar um negócio aqui. Vamos ver se vai funcionar. Eu não sei se vai funcionar, mas tá aí, vamos testar. Então vamos ver. Se vocês acharem mais informações sobre essa empresa,
compartilha lá no Discord, porque eu tô louco pra saber o que tá acontecendo. Ah, viu o Thiago BTT pegando o ticket ali, ó? Lembrando, né, galera? Nosso sorteio de Bitcoin diário está aberto. Tá? Não deixem de pegar seus tickets aí pro sorteio de Bitcoin de hoje, aí pra Lightning Network. Você pode mandar no chat exclamação ticket ou exclamação ticket, ticket e a quantidade de tickets que você quer pegar aí pro sorteio. Tá? Então, tá aberto aí, não deixa de pegar não. Ah, vai ter o sorteio lá no final da live. Vamos falar de novidades aqui, ó. Polygon. Polygon tá lançando uma plataforma de ZK Snarks. ZK Snarks. A gente já falou bastante sobre o ZK Snarks, que são os métodos Zero Knowledge Proof sem interação entre as partes, né? Você tem o ZK Snarks, que é um outro tipo de protocolo, utilizando Zero Knowledge Proofs também, mas que é uma forma de escalar blockchains, tá? Ele é muito mais voltado para a escalabilidade de blockchains. Quem usa ZK Snarks? Zcash usa ZK Snarks, né? Outras soluções aí, on-chain, por exemplo, tem soluções on-chain do próprio Ethereum aí que valida Zero Knowledge Proofs on-chain. Inclusive aquele protocolo que eu escrevi de voto secreto em blockchain público, o HEL, que está lá no GitHub, ele utiliza ZK Snarks, porque eu quero validar o recibo de voto on-chain. Quero bater isso no blockchain e o blockchain falar que, oh, isso aqui é válido, o cara votou nessa eleição mesmo. Não quero que ninguém bata o olho lá e fale, ah, ou rode um programa. Não, você pega lá o recibo de voto e bate ele no blockchain. E o blockchain vai falar se aquele recibo de voto é válido ou não, utilizando o ZK Snarks, né? O ZK Snarks, ele é um pouquinho diferente, a gente vai falar sobre ele já já, e a Polygon anunciou, então, a chegada aí de um outro produto deles, uma outra parte da infraestrutura deles, que é esse Maiden, né? Então eles estão anunciando aqui, o Maiden está chegando com o ZK Snarks. Então uma nova máquina virtual baseada em Ethereum para fazer os tais do rollups. Então você tem os Optimistic Rollups e os ZK Rollups, né? Os Optimistic, como a Arbitrum está fazendo, que faz fora da rede de maneira off-chain, a gente falou aqui ontem, faz off-chain todo o processamento do smart contract e registra no smart contract as provas de que aquele processamento aconteceu. Seja uma transferência, uma criação de alguma coisa, isso tudo é feito fora. Por quê? Porque a gente sabe que processar coisas na rede do Ethereum é muito caro, né? Então, esse é um. Você pode utilizar ZK Rollups. Você faz esse processamento fora, gera uma prova de conhecimento zero e registra essa prova de conhecimento zero em blockchain. Então você tem, além de tudo, você não sabe nem de quem é aquela transação, né? A prova da transação fica fora na tua mão. Se alguém reivindicar, você mostra a prova de que a transação aconteceu, de que aquele processamento aconteceu. Então é uma maneira de você ter esse processamento de maneira off-chain, só que mais é de maneira privada, com maior privacidade, utilizando ZK Snarks, que são os tais dos ZK Rollups, rolando no Ethereum agora. Rollups rolando. Boa também, gostei dessa. E aí, tem um outro método, que também é de Zero Knowledge Proofs, que são os Snarks, né? E o que a Polygon está implementando neste momento, ZK, é o ZK da família do Homem de Ferro. Melhor, do Reino do Norte de Game of Thrones. Vocês vão achar um monte de ZK aí, né? Meu Deus, tô até medo dos ZK que vai começar a aparecer. Então, ZK
É para Zero Knowledge Scalable Transparent Argument of Knowledge. Né? Então, é uma maneira de você provar que você tem uma informação privada como um password sem revelar a diferença, né, que o Stark... A principal diferença entre os dois modelos, acho que a principal mesmo, tá no fato de que os ZK Snarks, você precisa ter um setup confiável e ter certeza que esse setup foi feito de maneira correta e que a criação de chaves tenha sido destruída, porque nos ZK Snarks, quando você cria o setup para subir a infraestrutura, você precisa criar as chaves iniciais que vão dar o start no protocolo. Essas chaves iniciais, elas têm que ser destruídas. Por quê? Caso essas chaves venham a público, você pode, fraudar transações, porque você poderia assinar transações com que o protocolo, fingindo seu protocolo, ou pode, inclusive, descriptografar parte do protocolo. Então, faz parte do setup do ZK Snarks a destruição destas chaves que dão início ao funcionamento do protocolo. Depois ele funciona sozinho. Você não precisa dessas chaves, mas ela precisa ser destruída. Tá? Panvoid, bem-vindo. Valeu pelo follow. Tá? Também, ó, M Junqueira, valeu pelo follow. Tamo junto. Ah, o Thiago Sass mandou uma mensagem, eu nem tinha visto, é resub. Obrigado pelos 5 meses, Thiago Sass. Tamo junto, cara. Tamo junto. O ZK Starks, ele é mais voltado para trazer escalabilidade em blockchains e ele foi criado de maneira que você não precise desse setup inicial, tá? As provas acabam ficando maiores. Ele demora um pouco mais para fazer a validação delas. Mas tem um benefício aí de você não ter que confiar no setup inicial, tá? Então os caras anunciaram aqui, me parece coisa boa aparecendo aí. Eita, peraí. Me parece mais... Ih, não tô conseguindo nem colar. Deixa eu ver. Ah, agora foi. Tá colando só por botão, não tá colando por Ctrl-C, Ctrl-V. Então tá aqui o anúncio. Eu acho que isso é muito bacana, vai trabalhar com uma EVM própria dentro da rede da Polygon. Então é mais uma coisinha que a Polygon traz aí de inovação para trazer escalabilidade para blockchains. Eu particularmente sou ultra fã. Prefiro utilizar os ZK Rollups, sejam Starks ou Snarks, o que for, do que utilizar a versão dos Optimistic. Porque o Optimistic ainda mostra quem fez a transação lá, né? No Zero Knowledge Proof, não aparece. Então ela é super, você consegue fazer tudo isso e ainda ter a prova de que aquela transação aconteceu tudo off-chain. Isso é simplesmente maravilhoso. Simplesmente maravilhoso, né? Então, a Polygon faz esse anúncio. Eles estão lá, ó, fazendo para projetos utilizando Zero Knowledge Proofs. Eles estão alocando $1 bilhão. $1 bilhão. M Junqueira, bem-vindo. Obrigado pelo Prime. Tamo junto. Então, a Polygon anuncia que anuncia um fundo de $1 bilhão para projetos que visem a escalabilidade, segurança, descentralização, privacidade, etc. nos blockchains deles. É um grant gigantesco. Me parece que tem bastante oportunidade aí. O que que eles estão indo atrás, ó? Soluções de prova de fraude. Soluções gerais em Zero Knowledge Proof. Ele já tem um monte de experiência com as coisas que estão construindo lá, que é escalabilidade, segurança e usabilidade. Vamos ver, é legal. Eu vou colar para vocês, porque eu sei que tem... Deixa eu só tirar os trackers aqui. Espera aí que ficou. Deixa eu tirar os trackers, eu vou colar para vocês.
que de repente tem aí aqueles desenvolvedores que querem dar uma olhada, tá no chat, depois vai para a descrição do vídeo, tá? De repente você trabalha com segurança da informação, gosta do projeto de privacidade em blockchains, eu acho simplesmente fantástico, e você tiver uma ideia bacana e capacidade de desenvolver, não que esse 1 bilhão vai vir pro teu bolso, mas isso aqui mostra que tem muito dinheiro disponível na Polygon para esse assunto, tá? Façam uso disso, aproveitem as oportunidades, não deixem de aproveitar esses tipos de oportunidades. Então, tem um artigo aqui da Consensus, bem bacana, falando um pouco das diferenças. Ele é um pouco técnico, eu vou compartilhar no chat também, tá? Mas a gente vai pegar só as partes mais importantes aqui, não precisa mexer diretamente com a parte, com o ponto técnico da história, tá? Ó, vamos lá, voltando aqui. As partes mais importantes, né? Precisa daquele Trusted Setup que eu comentei agora há pouco? O Snarks sim, o Starks não. Snarks normalmente são baseados em curvas elípticas, e a gente sabe das vulnerabilidades da curva elíptica. A gente já comentou aqui que se você descobrir através de várias chaves públicas diversos pontos na curva, você pode conseguir inferir a curva. E aí, a computação quântica poderia resolver isso com uma velocidade maior, né? E no Starks? Não tem como utilizar outro formato, né? Custo de verificação no Ethereum, tá? Mais ou menos 600k... de Waze, né? De gas, você vai gastar aí. No Starks, como eu falei, é maior. A prova gerada é maior. Então, você vai ter... Ela é mais difícil. Não é que ela é maior, desculpa. Ela é mais difícil. Ela é mais difícil de validar. Então, ela vai gastar aqui mais ou menos 2,5 milhões em gas. É mais caro, tá? Uma é baseada em criptografia pura e você assume a verdade baseada, porque ela é estatística, ela é probabilística, né? No caso do Starks, ele utiliza colisão de hashes. Então você vai registrar hashes lá e aí ele vai tentar colidir esses hashes aí e ver se é verdade ou não a informação, só através de colisão de hashes. O formato é muito legal. Olha só, em matéria de tamanho aqui, ó, que eu falei, ó, tamanho da prova, Snarks, 288 bytes, Starks, de 45 a 200k. Tempo para provar. O tempo para provar é menor, mas a verificação demora mais, tá? Então, tá aí, tá no chat para vocês o link também. Aí ele explica um pouquinho como que funciona. Ele vai bem pouco na parte técnica dos Starks, porque tem muito pouco material. Mas eu trouxe aqui para vocês o paper que explica como os Starks funcionam. Tá no chat também. Vai para a descrição do vídeo, tá? Do vídeo. Então ele faz as comparações aqui, como funciona um e outro. E, assim, o que ele faz... No final das contas, é a mesma coisa. O que ele faz é provar que uma coisa é verdade sem ter a posse daquela informação para poder comparar, tá? Então, ele prova aí sem chance de erro. Basicamente, as diferenças estão aí no tamanho da prova, a forma como ele valida a prova e o setup inicial. Como eu disse no ZK Snarks, você precisa de um setup confiável. Você precisa ter certeza que as chaves foram destruídas. No Starks, não. Você não tem essa preocupação, né? E o ZK Starks, ele é muito... o desenvolvimento dele, a ideia dele, já é pensando em escalabilidade de blockchains. Tá? E ser pós-quantum também, né? Também tá no nome, inclusive. Tá? Ele seja pós-quantum. Então tá aí para vocês, ele vai comparar. Para quem gosta de coisa bem técnica, aí é técnico. Aí é técnico, é matemática e criptografia pura. Tá? Então fica aí a informação, fiquem espertos. Se vocês escutarem falar em ZK Starks, saibam
porque é uma tecnologia muito nova, é uma forma, né, um protocolo muito novo, uma maneira de validar informações com muita privacidade, muito nova, mas com muito potencial para o universo dos blockchains. Os SNARKs foram criados antes, eles foram adaptados para a realidade dos blockchains. Os ZK-STARKs já levam em consideração a existência de blockchains, levam em consideração a escalabilidade e levam em consideração a privacidade, que se você falou em Zero Knowledge Proof, você está falando de privacidade já de cara. Tá? Então, guardem esse nome com carinho. Provavelmente vocês verão uma hype acontecendo ao redor dos nomes do ZK-STARKs, assim como vimos com o nome blockchain, assim como vimos com as CBDCs, acabamos de ver um scam acontecendo com o CBDC, assim como vimos os hypes com os tokens, os NFTs e agora os metaversos, também veremos algum barulho acontecendo em relação aos ZK Starks com golpes. É muito provável que isso vai acontecer. Eu acredito que é o que tem chance de se tornar padrão no mercado, são tecnologias, são blockchains, são métodos de... são smart contracts baseados em ZK Starks para o futuro dos blockchains. Né? Então já pode ter na sua mente. Quando falarem, isso aqui é baseado em ZK Snarks, você pode falar, nossa, cara, isso é tão 2015, isso é tão 2017. Vamos falar da Zcash, já? ZK Starks é tão 2017, é tão 2020, né? E aí você vai falar, ZK Starks, opa, ZK Starks aí, parece que estamos falando de, tá mais atual. ZK Starks tá olhando mais pro futuro aí, tá olhando mais pra frente, tá? Então preparem-se aí para o que vai vir de inovações, a gente vai provavelmente falar bastante disso. Dando um giro aí para mercado, o Brave tá lançando uma crypto wallet nativa. Eu uso no Linux, eu uso o Brave de beta. Então já tive acesso a essa wallet há bastante tempo, mas agora já veio para produção, tá? Então essa wallet nativa que tava na verdade a integração com Solana já tá na Nightly, provavelmente passa para beta logo mais. Mas ela continua com o mesmo problema. ZK Snark agora é coisa de cringe. Se o cara falar, tô desenvolvendo alguma coisa com ZK Snark, você fala, putz, cara, isso é cringe. É de tiozão. ZK Snark é de tiozão, né? ZK Stark é a palavra do futuro aí. E nem estão falando ainda sobre ela. Nem estão falando sobre ela. Vocês vão começar a escutar sobre ela muito em breve, né? Mas já tô anunciando. Já estamos no momento da transição, né? ZK Snark vai virar coisa de cringe. Vai virar cringe, né? Tô brincando. Obviamente tem espaço para os dois no mercado. Como eu disse, ZK Starks, ele é muito mais voltado para a escalabilidade de blockchains, tá? Ele pensa nisso, principalmente. Enquanto o ZK Snarks continuará sendo utilizado amplamente. Pode ser que tenha uma adaptação do Starks para substituir o Snarks no dia a dia. Ninguém usa ainda, né? A gente tá falando... Tô zoando o ZK Snarks aqui, mas... nem plataformas utilizando massivamente ZK Snarks você vê no mercado assim para lá e para cá. Né? Como o mercado financeiro, a gente falava das propostas de no futuro você ter ZK Snarks, por exemplo, para você provar que você tem aquela quantia no banco, sem mostrar quanto você tem de quantia no banco e sem mostrar em qual banco. A gente falava muito de ZK Snarks, agora você vai utilizar Starks. De acordo com o paper, vai fazer a mesma coisa, com alguns benefícios de ser pós-quantum, benefícios de não ter o trusted setup, mas ele é mais custoso em gas, tá? Ele é mais custoso em gas. Então, o Brave, eu tô com um problema com o Brave, tá me pegando aqui, porque o Brave para Windows, eu consigo conectar a MetaMask, a Ledger.
no Brave para Linux, ele não conecta nessa wallet nova de jeito nenhum. Então, eu não consegui explorar a wallet nova do Brave porque a minha Ledger não está conectando nele. Aí eu deixo de lado, aí eu abro o Firefox e uso o MetaMask direto no Firefox e não uso. Aí o Brave está falando que é para evitar scam com plugins falsos e tal, que agora o deles... Eles estão abandonando, na verdade, né? O MetaMask, ele fechou o acesso aos novos desenvolvimentos. Ele meio que fechou o código. Fechou o código. Então, se você... É por quê? Porque o Brave não tinha desenvolvido uma wallet. Ele tinha pego o MetaMask, que é um plugin, incorporou isso e instala por padrão junto com o Brave. Como um plugin mesmo do Chrome, né? Só que por conta da explosão do Brave Browser e o Brave ficar forcando a MetaMask o tempo todo para poder colocar no browser e modificar lá e chamar deles e tal, e nem colocar um Powered by MetaMask, não fecharam uma parceria com a MetaMask, por exemplo, quiseram chamar de deles e estavam forcando porque o código era aberto, a MetaMask mudou os termos e condições, mudou o licenciamento. Então, se você é uma empresa, você tem que pagar para ter as atualizações, para poder ter acesso ao código, para poder usar o código do MetaMask. Você tem que pagar. A comunidade ficou pá com isso e tal, mas foi a forma que os caras acharam lá de tentar monetizar o MetaMask de alguma maneira. Aí o Brave, ele começou a utilizar uma versão legada, muito antiga, do MetaMask, porque não fez mais atualizações. Estavam mexendo constantemente na wallet, né, para mudar lá. Vários bugs, várias coisas, eles abriram mão e falaram, cara, vamos desenvolver a nossa. Vamos redesenvolver essa parada aqui. E redesenvolveram. E agora o MetaMask tem, o Brave tem a wallet própria deles, pra chamar de deles, né? Pra fazer frente aí a MetaMask. Eles dizem que sendo incorporada não tem risco de você baixar um plugin falso. Um plugin com falha, né? Mas ficou bonitinha a wallet. Ficou bonitinha. Vamos pro momento semi-piada do mercado? Deixa eu abrir a foto aqui, ó. Vamos começar com isso aqui, ó. Olha o tiozão. Olha esse tiozão. Olha aqui. Olha quanto requinte. Quanta sofisticação, né? Quanta sofisticação. É uma semi-piada, né? É uma semi-piada, não é uma piada completa. Não dá, cara. Nem pôr uma piada completa, gente. Né? Porra, mano. Olha o cara. Então... O cara é o cara. Bom. Ontem, né, completaram aí o quarto dia de falas do Craig Wright. Foi publicado ontem na CoinDesk um resumo do que aconteceu, né? E vamos conversar de novo, vamos continuar falando sobre Craig Wright. Então, eles começam tirando o sarro da roupa dele também, tá? Eles começam zoando ele também, né? Bom, vamos lá, a gente já falou sobre o processo, o que o processo é, né, da família do David Clayman, que trabalhou com o Wright, que ele dizia ser sócio. Ele veio a falecer em 2013 e o Wright pegou tudo para ele, muito possivelmente, inclusive com assinaturas fraudadas. Bom, o que que foi acontecer? O Craig Wright está lá falando um monte de groselha. Os advogados. O homem dos 1 milhão de Bitcoin, o dedão para baixo. O homem dos 1 milhão de Bitcoin. Pois é. A gente já veio acompanhando aqui as coisas que estão acontecendo, né? Mas os caras aqui fazem um resumão, né? Então, por exemplo, o Craig Wright falou que na época ele tinha oferecido aí pro Ira 12 milhões só para ele ser diretor de uma das companhias, mas o Clayman recusou. A gente já falou disso aqui, né? Porque, pô, a empresa, ele falava que a empresa valia 450 bilhões lá, né? E aí o Clayman recusou. E o
também recusou, né? Ele receberia um salário de 30 mil dólares por mês só para trabalhar 30 horas por semana, né? E então o cara falou, nossa, cara, eu sou mó bonzinho, né? E falou que ele veio lá de trabalhava em três empregos, né? E o que os advogados estão mostrando é que o Craig Wright, ele teria pego, inclusive, a propriedade intelectual através de, possivelmente, assinaturas fraudadas, né? Forjadas, como a gente falou. E que se aproveitou do momento de doença e morte do David Clayman para dizer que ele assinou tudo e tal, e o cara não tá mais aqui. Aí o que acontece, né? Na segunda-feira, a gente viu, terminou a segunda-feira com os advogados, os especialistas, verificando as assinaturas digitais dos e-mails, né? E o próprio Craig Wright, ele falou que os e-mails, as assinaturas não batem, porque os e-mails, os servidores das empresas, empresas, foram hackeados e que fraudaram esses e-mails. Então, ele falou lá. Aí eu reconheço que esses e-mails não vai bater a assinatura digital, mas é porque os sistemas foram hackeados. Os e-mails foram hackeados, né? Então ele tem os e-mails que estão lá como prova e mostrando que não bate. E não bate porque é hackeado. Diz também, né, que eles estão fazendo tudo isso para tentar colocar uma coroa na cabeça do David, e que o David não tinha condições de fazer, porque ele não sabia como fazer. Não sabia como fazer. Né? E... cadê? Ó, e mesmo que a galera vai apresentando peças, vai apresentando evidências atrás de evidências que contradiz as coisas que o Wright fala, né? Aí ele fala que ou ele foi hackeado, ou que ele tá sendo mal compreendido, mal interpretado, né? Ou que a defesa do Ira tá exagerando o papel do David Clayman na criação do Bitcoin, só para dar um legado ao falecido, né? E os advogados aí defendendo que ele é mal interpretado porque ele tem autismo, né? Por isso que ele é mal interpretado. É dose, cara. Bom, Craig Wright não consegue provar que ele controla os bitcoins associados a Satoshi Nakamoto, não faz isso, né? Mas também não consegue provar a existência do Trust, que ele diz que existe, que estariam rodando os bitcoins. E mais um monte de coisa que ele não consegue provar. Mas ele diz que as evidências existiram. Um exemplo, né? Bom, aqui ele reforça. O processo é para provar a parceria do David Clayman e do Craig Wright, não a identidade de Satoshi Nakamoto. Esse é o core, esse é o centro desse processo, tá? Na semana passada, os advogados da acusação apresentaram aí dezenas de e-mails entre o Ira e Craig Wright, onde o Craig Wright diz que o David era sócio, e também mensagens do Craig Wright com outros sócios, inclusive outros caras aí de software, de empresa de software e tal, apresentando o David Clayman como sócio. Né? E aí ele fala, não, vocês estão interpretando errado quando eu falo sócio, porque não é isso que eu queria dizer, né? E aí os caras entram com a história do autismo.
que mais que ele traz aqui? Aí ele fala aqui, ó. É, eu tô... Ele falou, eu exagerei, eu falei que ele era sócio. Olha só o que ele mandou na corte. Ele falou assim, eu falei sim que ele era sócio, mas eu falei isso, eu exagerei o papel dele, porque ninguém ia se lembrar desse cara. E ele era super importante pra mim. Então, eu fiz isso porque, cara, eu queria pôr a bola dele, né? Encher a bola do cara, de falar que ele era melhor do que ele era, né? Mas que não era isso porque ele não tinha condições. Essa aqui é ótima também, né? Essa história, né? Problemas com a receita australiana. Em diversos documentos apresentados para a receita australiana, o Craig Wright se refere ao David Clayman como sócio direto dos trabalhos lá. Não é entre conversa entre o Craig Wright e o Ira. É entre o Craig Wright e a receita australiana. Aí mostraram transcrições das conversas, tal, né, do Craig Wright com a receita, tal. E ele disse que essa conversa nunca aconteceu. Né, cara, a receita australiana mandou uma transcrição do governo de 40 páginas. E o cara vira e fala, isso aí nunca aconteceu. É, o que ele fala ainda? Ele falou, cara, a receita australiana, ela foi hackeada pra forjar documentos contra mim. Ele mandou essa lá. E aí, os advogados questionaram. Ele falou, cara, o que você tá falando? É verdade? Você tem como apresentar alguma prova de que a receita foi hackeada e que eles tomaram alguma ação disciplinar contra os investigadores, algo que aconteceu? Ele parece que só respondeu assim, eu já forneci as provas. E fica por isso. Mano, é inacreditável. Eu falo que as coisas desse cara são inacreditáveis. E o cara tem uma seita seguindo esse cara. Os caras têm uma seita seguindo esse cara, né? Então, os caras mostraram também que pra fazer, tirar os traços do Bitcoin que foi comprado, foram criadas várias, uma rede de empresas prestando serviços umas para as outras, e todas elas relacionadas ao Craig Wright, só para fazer essa lavagem dos bitcoins, tentar fazer o Bitcoin perder o rastro, né? Por causa das empresas, por causa da receita australiana. Ele tem uma dívida enorme com a receita australiana, uma dívida enorme, né? E os caras falam que, meu, é uma loucura. Para vocês terem ideia das coisas que ele fez, essa principal empresa que é dessa sociedade aí do David com David Clayman e Wright, tanto que essa WIK, que é o Wright e Clayman, o Wright, ele foi falar na justiça, ele falou, não, mas cara, eu nunca fui sócio dessa empresa também. Quem é sócio dessa empresa é minha ex-esposa. A sociedade que vocês estão querendo falar que o negócio era meu, nem era meu. É da minha ex-esposa e o David. Olha só. Claramente laranja, pô. Brasil, você nunca ouviu falar em botar nome, empresa e nome de familiar? Pô, cara, quantas a gente vê isso acontecer pra laranja? Né? Aí ele diz que tem... E aí tem uma assinatura dele em vários documentos. Aí diz que ele era um agente de um diretor, que ele tinha uma procuração para poder assinar em nome da dona. Mas ele não tinha nada a ver com a empresa, né? Que ela é representante legal da empresa. Ele só tinha uma procuração para poder assinar algumas coisas administrativas, né? Aí,
Essa aqui é ótima. Essa aqui é ótima também. Porque tem um documento lá na Receita Australiana assinado Craig Steven Wright, que ele assinou um documento lá para a Receita Americana, para a Receita Australiana. E aí ele tá falando na justiça lá que ele não assinou aquilo para ele, a pessoa dele, mas para uma empresa chamada Craig Steven Wright, cujo dono é a Lynn Wright. E ele tava só representando a dona na assinatura. O cara é maluco, cara. O cara é maluco, mano. O cara consegue ir pra justiça e falar isso na corte, cara. Como que o cara consegue fazer isso? E aí tem toda... Aqui também termina, né, contando a história aí. Que ele não consegue... mostrar essa... Aliás, eles mostram essa confusão dessa estrutura de empresas, de ser dono das empresas e tal. E essas Tulipa Trusts, esses Trusts Tulipa. Que a galera ainda questiona a existência e ele não prova a existência desse Trust onde estão os Bitcoins e as coisas. E aí, ele conseguiu mandar agora, nessa semana, na segunda-feira que a gente acompanhou, botei no Twitter, que... Não, foi da semana passada, na verdade... Que os bitcoins minerados pelo David e ele eram bitcoins de testnet. E que, vejam vocês, esse Tulipa Trust, que contém os bitcoins, contém bitcoins de testnet. Quem em sã consciência minera Bitcoin de testnet e cria um fundo para guardar os Bitcoins de testnet? De acordo com o artigo aqui da CoinDesk, ele mandou essa no... Criptomoeda. Bitcoin. Pois é. Que é isso? Criptomoeda. E aí os caras estão reconstruindo essa história de documentos falsos, né? Documentos falsificados também. E aí eles trazem aqui, ó. O Jonathan Warren, tá? O criador do BitMessage, que eu já tive o prazer de conversar com esse cara e trocar ideias, inclusive, sobre caminhos para melhorar o BitMessage, porque eu utilizei bastante o BitMessage. O cara mandou um vídeo pro processo, né? Para falar, dar seu testemunho. Porque o David Klayman, o Craig Wright, apresentou diversas mensagens feitas através do BitMessage. Porque o BitMessage, cara, é um baita comunicador, tem suas falhas, não consegue escalar. Em 48 horas, se você não abrir o software, ele apaga as mensagens. Cara, mas o protocolo, a ideia do protocolo foi genial. Genial, cada aplicativo é um nó da rede, as mensagens são propagadas, são criptografadas para o destinatário, todos os nós têm todas as mensagens, e se você tem a chave privada armazenada no seu nó, você consegue descriptografar as mensagens que são para você. Cara, é simples assim. É muito legal, muito legal. E a gente estava conversando sobre escalabilidade. Mas voltando para o Craig Wright. Craig Wright pegou diversas mensagens do BitMessage entre ele e o David Klayman, falando da criação do Tulipa Trust e tal. O cara mandou um vídeo, falou assim, cara, essas mensagens que ele apresentou, elas têm data de meses antes de eu sequer lançar o BitMessage. Porra, mano. O cara pegou o protocolo, fraudou a mensagem, ele viu o dono, o criador, e fala, a data não bate, a mensagem tem, mas cara, não bate, o BitMessage não tinha sido lançado publicamente. Como que o cara apresenta, né? Essa é uma. Outra, né? O Wright, né? Outro de falsificação de assinatura.
é do agreement, do acordo feito pelo David, cedendo toda a propriedade intelectual meses antes da morte. Essa eu esqueci de trazer, cara. A assinatura tá no processo lá. A assinatura original do David Clayman e a assinatura feita num documento passando a propriedade intelectual, datado de meses antes da morte do cara. Só que o documento só foi apresentado depois da morte. Então, assim, o cara assinou um documento passando a propriedade intelectual de tudo que ele produziu com o sócio para pro Craig Wright meses antes de morrer, em sã consciência, morreu. E aí o Craig Wright tá mostrando o documento. Aí os caras pegaram a assinatura, óbvio. Você falou, mano, você tá de brincadeira, cara. Meu irmão nunca ia assinar um documento desse em sã consciência. E olha essa assinatura. Olha as assinaturas do meu irmão. Olha a assinatura que tá nesse documento, cara. Não é. Deixa eu ver se eu acho aqui, rapidão, a comparação. Pra vocês verem que, cara, o tamanho do absurdo. Eu vi isso há anos atrás. Craig Wright. Vamos procurar aqui. Fake signature. Eita. Vamos ver se eu acho a imagem disso. Porque, cara, é muito antigo. Aqui, ó. Vamos ver se tem uma qualidade melhor. Peraí. Aqui, ó. Cara, olha isso. Olha isso. Isso aqui eu vou colocar pra vocês também, que aqui tem várias páginas do processo, tá? Tem várias páginas do processo. Olha que interessante. As assinaturas autênticas do David Clayman, validadas, reconhecidas. Aqui. As assinaturas dos documentos pré-datados à morte do David Clayman, que só foram apresentados, só passou a existir, é porque ele guardou, né? Porque o Craig Wright guardou os documentos. Só foi exibir os documentos depois. Olha. Parece, né? E essa assinatura só tem nos documentos do Craig Wright. É coisa... Cara. David Clayman, assinaturas autenticadas, verídicas, confirmadas. Craig, documento assinado por David Clayman para Craig Wright, pré-datado, passando propriedade intelectual das empresas e de tudo. O Craig Wright. Cara, é um vai que cola bizarro, né? É um se pega, não é? É um se pega bem vagabundos, assim. Não, God, please, não! Não! Cara, Não! É incrível, cara. E aí os caras falam aqui, ó. Na realidade, essa assinatura parece ser próxima de uma cópia. É feita por uma fonte chamada Otto, disponível aqui. Quando gerada por computador, a fonte Otto produz a assinatura desse jeito. Cara, brincadeira, mano, é brincadeira. A gente pode testar, vamos ver se está disponível. wfontes.com, né? Vou tentar. wfontes.com.
/fonte/Otto. Tem aqui? Pô, tem, cara. Vamos pegar esse M. Pô, cara. Olha esse M. Vamos ver o A. O A tá fácil, né? Olha o A. Olha esse A. Olha esse A. Vamos pegar outra? O V, que parece ter um cortezinho no V. Vamos pegar o V? É, parece um pouquinho diferente o V aqui. Parece que esse V aqui tem um cortezinho aqui, porque parece ter um... E a letra é toda tremida, né? Olha que tremedeira, cara. Olha a tremedeira nesse K aqui, no resto das letras. O D e o K maiúsculo? Vamos ver. Ó, vamos ver o D e o K maiúsculo. K maiúsculo. É que aqui não tem tremedeira nessa fonte aqui, né? Olha o D. Vamos ver? O D. E o K. Assim. Parecido é. Só que aparentemente, pelo menos essa do site aqui que a gente tá vendo, não tem tremedeira. Né? Não tem tremedeira. Lá tem. Será que tem alguma opção de letra? Tipo, tem bold, itálico e tremido? Cara, tem que baixar a fonte aí e ver depois, né? Como que ele instala. Tem bold, italic e rumble, né? Cara, mas olha, mas tá aí, né? Tá aí. Então, assinaturas originais autenticadas, assinaturas que só os documentos do Craig Wright tem. Então, essa é outra. Tem mais? Tem mais. Você acha que para por aí com esse cara, né? Aqui também ele fala, né? Forjando a assinatura. Olha só essa aqui, ó. O advogado também acusa Wright de forjar a assinatura do Jamie Wilson, que foi um executivo em diversas empresas do Wright, num documento apresentado para a Receita Australiana, dizendo que o Wilson era um representante da empresa. Depois do Wilson já ter dito ao júri que ele nem sequer sabia da existência dessa empresa no momento da assinatura. Pois é. E por aí vai. E ele fala, ó, minha visão é simples. O Craig Wright falou no julgamento. Ele falou, minha visão é simples. Eu quero criar um banco legal. Minha visão é essa. Ela continua. E eu não importa o que tiver no meu caminho. Eu vou fazer isso. Ou vou morrer tentando. Então, não importa o que, cara. Ele quer... Ele tá dentro dessa... Esse vive dentro de um metaverso, né? A gente falou ontem. Esse vive dentro de um metaverso. Porque é inacreditável, cara. A FIC que esse cara criou. Eu vi que passou no chat ali, alguém falou, né? O metaverso do Monark. Ele e o Monark vivem junto. Será que o Monark já encontrou com ele dentro do metaverso? Que metaverso é esse, cara? Como que você entra nesse metaverso? Bom, eu acho que até sei. Provavelmente cogumelo. Deve ter um cogumelo mágico aí que abre as portas para esse metaverso. Do Craig Wright, do Monark. É. 24 horas em metaverso.
Então, eu vi que passou no chat e alguém falou que vai ter um filme. Cara, eu acredito muito, cara. A história é tão bizonha que não duvido que vai ter um filme. Alguém vai fazer um filme sobre essa maluquice toda, porque é... Ele foi em São Tomé das Letras, é, provavelmente, cara. Foi visitar São Tomé das Letras, passou uma temporada lá. Porque, cara... É muito bizarro, cara. É muito bizarro. Bom, tá aí, né? Craig Wright, a gente... Por isso que eu falo, cara. Tem gente que me julga e fala assim, pô, Ed, o cara é o Satoshi Nakamoto, tem que dar o direito da... Como que é? Benefício da dúvida. Pô, viraram pra mim e falaram, cara, você tem que dar o benefício da dúvida pro Craig Wright. Assim, de boa, esse cara não merece benefício da dúvida, não. Eu acho que o benefício da dúvida acabou em 2016, quando ele não quis provar a posse da chave, porque ele fez o bagulho lá, assinou a parada na frente da imprensa. A imprensa tradicional saiu falando que ele era Satoshi Nakamoto e o cara não postou a prova. Ficou falando que ia postar a prova e a seita dele lá, os seguidores dele, falando que ele ia postar numa hora apropriada, numa hora propícia, e até hoje nunca. E o cara fica criando esse monte de fique, cara. Eu realmente eu tô curioso pra ver. Então, benefício da dúvida, pra mim, olha, eu posso estar muito errado. Eu posso estar muito, mas muito, muito, muito errado. E se eu tiver... Eu vou ter a coragem de vir aqui e falar, galera, eu assumo que esse cara falava real e eu tava muito errado e julguei. Eu vou fazer isso. Mas se tem um cara na minha vida que eu não consigo acreditar e que não merece nem sequer benefício da dúvida sobre as coisas que ele tá fazendo, é esse maluco chamado Craig Wright. Porque não faz sentido. Benefício da dúvida se foi na chave privada. Então, porque, cara, a matemática não mente, cara. E ele tá se enrolando. E eu quero ver o cara... Qual vai ser a pena? Se houver. E se vai haver redução de pena pelo autismo dele. Porque, assim, que tem algum problema... Algum distúrbio mental esse cara tem. Não é possível. Não é possível ter a cara dura de falar as coisas que ele fala, de fazer as coisas que esse cara faz. Não é possível. Eu não acredito. Eu não acho que benefício da dúvida já foi com ele. Que olha, cara... Eu sei lá, né, se vai ser... Porque tem outra, não se sabe nem se os bitcoins que estão sendo requisitados pelo AIRA, se eles existem. Esse que é o ponto. Pode ser que seja um processo sobre uma parceria de bitcoins que talvez não tenha nunca existido. E aí? Como que fica? Né? Então vamos ver qual é que é. Bom, vamos falar rapidinho aqui, indo para quase os finalmente já. Nossa, tá indo para os finalmente. Olha só, deixa eu trocar aqui antes de falar de mecanismos de incentivo e tooling para DAOs. Cadê browser? Deixa eu trocar aqui que eu preciso ir para o Firefox. Estamos no Firefox. Deixa eu trocar a minha tela para o Firefox agora. Então, olha só. Aqui na nossa DAO, deixa eu de lado. Vamos deixar esse assunto de lado já que... Ih, cara, eu fico nervoso. Sério. Que a Wright me deixa passadaço, cara. Então o cara consegue. A gente vai assistir Cryptopia.
Meu, a gente vai assistir, cara. Bom, vamos pra coisa legal. Vamos sair desse ambiente. Pesou o ambiente, né? Pesou o ambiente. Tá pesado o ambiente. Pesou. Vamos falar da nossa DAO e das coisas que já começaram a acontecer na nossa DAO que são legais, tá? Então vamos lá, primeiro, né? Próximo sorteio. Ledger foi aprovado, 69,64%, né? Então, votaram sim, teve uma galera que achou que tinha que ser a Trezor. Então vai ser esse sorteio vai ser da Ledger, tá? Votou na DAO. Bloco decidiu. Até a música ficou zen, né? Ficou uma loungezinha, né? Então, beleza. Aprovado. Outra. Ed sem camisa no episódio. Alastro, rejeitada. Sem sombra de dúvida. Ainda bem que não teve suporte, né? Beleza. Foi Alastro. A criação do pagamento de uma matic. Ah, vou voltar nela já. Vou deixar ela pra depois. Criar um sound alert do barulho do chicote do Indiana Jones. Tá? Você pode pegar um ticket lá, Tuco. Porque você vende. Você ganhar, vai. Né? Ou pula, tá? A opção é sua, né? Também. Então, tanto faz. Criar um sound alert do barulho do chicote do Indiana Jones. Homenagem a Shiba. Bom, votaram sim. Passou a regra de aprovação. O que eu fiz? Eu fui atrás... Cara, o que vocês aprontam, né? Fui atrás de... áudios do chicote do Indiana Jones na internet. Pergunta se isso existe. Mano, não existe. Se você colocar chicote do Indiana Jones, qual o som... do bendito chicote do Indiana Jones. Se alguém achar, me passa, por favor. Porque isso é inexistente. É inexistente. Tem chicote. Tem chicote de dupla estalada. Tem Beto Carreiro, tem. Tem Beto Carreiro. Tem uma porrada de estalo de chicote. Tem uma porrada. Cara, o que eu escutei de chicote... Nesse interwebs não tá no mapa. Beleza. Não achei o maldito do chicote do bendito do chicote do Indiana Jones. Aí o que eu fiz? Falei, vou ter que produzir. O que o Elber colocou ali, vou ter que produzir. Mesma, tamo alinhado, Elber. Mesma linha de pensamento. Eu falei, tenho que produzir. Porque senão eu vou colocar um chicote aqui, depois o bloco vai vir e falar, cara, esse chicote não é o do Indiana Jones. Porque o chicote do Indiana Jones dá uma estalada com a frequência de 470 Hz, é um lá menor, sei lá, né? Aí eu falei, tá, como que eu provo, como que eu associo a quem tá escutando esse chicote a escutar um chicote do Indiana Jones? Fui caçar, fiz uma montagem e está disponível por bits aí no Sound Alerts, tá? Está disponível por bits. Aí, por que por bits? Porque por pontos do bloco, eu só tenho lá aqueles slots, aí eu tenho que substituir. Se eu substituir, eu acho que vai perder, porque tem o no... Chicote do Indiana Joner Cupiche. Então tá lá, quem achar aí... Olha lá. Fiz isso. Eu fiz uma montagem. Baixei o áudio do Indiana Jones. Baixei um chicote. Perdi um tempo ali no Audacity. E fiz uma montagem pra encaixar o Tupish na sequência. Então assim, se queria uma chibatada pra representar a Shiba... E pediram um chicote do Indiana Jones, criei um jeito aí de tentar vincular uma coisa a outra. Se vocês gostarem, fica. Se não, me manda no Discord um áudio lá que eu substituo, né? Mas ficou essa aí. Ficou essa aí, tá? Então fica
o Tupiche com Indiana Jones, pelo menos, cria, né? No cérebro, na neurolinguística, você cria um ambiente para que esse chicote genérico passe a ser o chicote do Indiana Jones. Pam para pam pam, papa chicote. Tá. Então tá feito. Cumpri, tá aí. Bloco pediu, bloco tá aí. Próxima vez eu vou falar, pô, quem botar pra criar esse sound alerts aí, se passar, ô, entrega o material aí, cara. Né, pô, cria o material, faz completo o bagulho. Vai ficar me dando trabalho, caceta, né? Ah, vou votar aqui que eu quero agora um som do passarinho verde da Estônia, que é raro. Ah, mano, vai te catar, né, pô? Arruma o som do passarinho. Vai pegar o passarinho, grava, troca uma ideia com ele, grava um podcast e me passa o áudio só. Mas eu fiz, mas não vou fazer mais. Tá, então se botar o... Ah, vai colocar lá. Beleza. Me manda a mídia. Né? Parece que alguém espirrou na gravação da música e todo mundo parou de tocar. Eu não entendi. Tu tá sem áudio? Não, eu tô com... Ah, é, então, putz, não, esquece, a minha amiga, eu vacilei aqui, tava em outro, beleza, vamos lá, outra que passou, um programa falando sobre segurança e criptografia no dia a dia, beleza galera, vou preparar, tá, então pra semana que vem eu vou preparar alguma coisa aí pra gente falar sobre segurança e criptografia no dia a dia. E trazer coisas que a gente pode ter como melhores práticas da criptografia aí pra gente, tá? Então vou preparar um programa só sobre isso na semana que vem, beleza? E aí vou inclusive ver aí, né? Ó, já deixo o convite feito aqui pro Fábio Oliva, vou convidar mais alguém e vamos fazer um bate-papo sobre isso de tooling. Coisas que a gente pode fazer no nosso dia a dia. Então a gente faz semana que vem, vou pegar um dia, só vou conversar, chamar mais um aí que eu tenho em mente aí, vamos fazer um programa falando de tooling, coisas para o dia a dia, com dois caras absolutamente foda, assim, tá, vamos ver, pelo menos o Fábio já é um, e tem mais um que eu gostaria de trazer também. Ah, então esse vai ser interessante esse conteúdo aí. Vamos falar disso semana que vem, tá? Aí, Fábio, a gente conversa depois no Discord, a gente acerta direitinho, tá? Mas a gente vai fazer um programinha interessante sobre segurança e criptografia no dia a dia. Beleza? Tá. Estão abertas as votações ainda. 5 horas para terminar. Ter um canal no Discord para falar sobre hacks e InfoSec. Parece que vai passar. Tá? Tem 36 bloquitos aqui. Parece que tá passando. Está aberto. Criação do troféu falseteio do bloco. Eu acho que deve ser falseteiro. Você passa o wallet e alguém tem o compromisso de passar adiante. Então eu entendo que seja um NFT do troféu falseteiro do bloco. E aí é o seu papel passar ele de um para outro. Né? Passar a propriedade do troféu falseteiro de uma pessoa para outra. Você passa o wallet e ele vai passar. E aí a pessoa tem que passar adiante. Precisamos conversar, que eu não sei se esse formato funciona. Eu acho que alguém aí vai embolsar o troféu aí e vai acabar com a brincadeira. Só para falar que o troféu é seu. E não vai passar adiante, né? Se vai ter compromisso. Então, não sei. Isso é bullying, né? O nome disso é bullying, né? Luiz FF Cavalcante. Eu não conheço esse Anderson da CyberDef. Depois me passa contato dele, Luiz, no Discord. Eu vou ver sobre ele. Tá? Mas é que eu já tenho uma ideia de um cara aqui que eu conheço. E esse cara, inclusive, é uma das maiores figuras que ninguém conhece sobre... Globais de cibersegurança. Vamos ver se ele aceita. Participa de diversos campeonatos de cibersegurança ao redor do mundo. Já ficou em 7º. América Latina ficou em 1º em várias vezes o time dele.
E é um cara que eu conheço, assim, e o cara é bom, o cara é bom. Né, eu gostaria de convidar ele. Vou fazer o convite formal. Se ele aceitar, vamos ver o que acontece. Vamos ver o que acontece. Então, essa criação do troféu falseteiro do bloco. A gente pode criar, muito, mas vocês têm que... Obrigado, Ed. Tem que entender aí. Oh, que isso, cara. Eu que fico honrado ter você, cara, bater um papo aqui. Pô, Fabão. Então, esse troféu falseteiro do bloco... Beleza, ser aprovado. Eu acho que tem que explicar melhor, porque assim eu trago algumas dúvidas, né? Como que você vai garantir que a pessoa vai passar ele adiante? Se a pessoa não vai considerar bullying, né? Eu tinha numa empresa anterior, a gente tinha o troféu e-comercial, porque o e-comercial no final de uma linha pegava uma sujeira, limpava uma sujeira de rede. Que parava um sistema numa casa noturna. Isso lá nos anos 90 ainda. Né? 2000, não, anos 90. Anos 2000. Nossa, aqui anos 90, anos 2000. E passava, cara. E toda vez que alguém fazia uma cagada na empresa, pegava o troféu e-comercial e passava adiante. Botava na mesa do outro. Então, sempre tinha um com o troféu e-comercial na mesa. E era quem fazia cagada. Isso era bullying. Hoje em dia, isso é inaceitável acontecer numa empresa. Imagina nos dias de hoje você criar um troféu desse e passar de mesa em mesa do funcionário que fez cagada. Né? O dev que conseguiu aprontar uma. Então, assim, eu tenho ressalvas. Eu não tenho nada contra o fazer. Não tenho nada contra fazer. Mas não tenho, né? Tem que decidir aí. Aí eu acho que faltou clareza. Então quem criou esse voto tem que ir lá no Discord e especificar mais. Ou então a gente vai ter que criar um modelo, né? Para quando criar o voto, a pessoa publicar a proposta. Porque você está votando uma proposta, mas tem muito pouco dado aqui. Ela não foi discutida. Né? Não votada, mas discutida. Né? E aí passa... Ó, o Valadão colocou ali, ó. Podia fazer o contrário. Tá chato? Ô, desculpa aí, Gaut. Tô tentando fazer um programa legal aí, cara. Foi mal aí. Podia fazer o contrário? Então, Valadão, mas se for um troféu de alguma coisa legal que a pessoa fez, aí ela não vai passar adiante, né? Aí tem que ser a emissão. E aí o cara não vai passar adiante pra quando alguém faz uma coisa legal. O cara pode embolsar pra ele. Né? A alegria de um é desgraça de outro. Tem essa. Né? Então, não sei. Eu acho que precisa de mais discussão. Esse voto 11 aqui... Não tá muito claro. Ah, tá, o Gaut... Então, Gaut, sem contexto fica difícil, mano. Tu tá ligado, olha só. Sem contexto complica. Então, esse troféu falseteiro do bloco, eu acho que precisa de mais discussão. Mesmo ele sendo aprovado, não dá pra colocar de pé... De graça, porque isso pode virar bullying com a galera. E alguém embolsar. Quais as ferramentas? O que foi pensado para a pessoa não embolsar para ele o troféu só para fazer graça? Ou como que a pessoa não vai se sentir ofendida com o troféu? Não dá para expirar o troféu nas datas em que um novo troféu for votado? Assim, mas aí tem que criar. E quem vai criar? Assim, no OpenSea, quando eu crio os NFTs lá, não dá pra colocar data de expiração no NFT. Lá do OpenSea. Obviamente, se criar um smart contract novo, lançar um novo smart contract com o troféu e tal, beleza, mas aí quem vai fazer esse smart contract? Eu não tô com tempo. Se alguém fizer e lançar, a gente brinca com ele.
né? Mas pode ser uma experiência. Então, por isso que eu falo, tem que colocar as coisas, mas tem que dar aquela força também. Não é só falar, faz isso aqui, o Ed vai fazer. Não, meu amigo, não é que o Ed vai fazer, assim, não, né? Tem que ter trabalho, né? Já tem um programa aqui que toma um tempo da minha vida gigante. Eu tenho o maior prazer de fazer, mas pra fazer além do programa, eu não consigo. Eu mal consigo dar conta das coisas do meu dia a dia, né? Então, quem vai fazer esse troféu? Tem que pensar. Olha lá, o Tuco pode tentar fazer. Maravilha, Tuco. Valeu. Porque assim, lembra que a DAO é da comunidade. Mas não vai a comunidade inventar as coisas que faz assim, não, o Ed faz. Ah, o Ed faz. É, mas não é só colocar um botão lá, então. É, nessa aí. Faz lá. Não, vamos fazer agora uma exchange descentralizada para lançar o bloquito que a gente vai fazer campanha de doação, tudo. Quem vai pôr no ar? É o Ed? Não, não é o Ed. Não é o Ed, né? Eu não vou fazer. Não tenho tempo pra fazer, cara. Né? O smart contract da Polygon. É, aí tem que ser na Polygon. Como a... Se quiser fazer na Mainnet, se quiser fazer na Testnet, se quiser fazer na Testnet, testar e depois fazer o lançamento definitivo e tal. Né? Mas assim, óbvio, teste tem que ser em Testnet, né? Depois, quando tiver tudo certinho, viu lá, tá tudo legal, aí lança. Tá? Então, acordados? Tá, não dá pra mandar as paradas lá e esperar que não vou fazer. Não tem como, não tenho tempo. Ah, mas se a comunidade fizer que nem o áudio. Ah, fiz lá, o chicote é esse. Vota no chicote pra colocar? Beleza. Tá lá o chicote. Tá lá, eu vou lá e coloco. Né, que aí beleza. Mas é que eu já perdi um tempo lá, fui criar o chicote, cara, né? Porque caçando o chicote do Indiana Jones. Não existe, né? Então, mas tem que... É da comunidade pra comunidade. Se vai propor trampo, né, ajuda a gente a te ajudar também, né? E... canal para discussões sobre notícias para o Morning Crypto. Acho legal também. Tá pendente de votos, ninguém votou ainda. Tá? Então, tem um canal no Discord de sugestões de notícias para o Morning Crypto. Provavelmente vai ser um canal onde as pessoas vão postar coisa. Oh, pode falar disso? Fala disso. São sugestões, né? De conteúdo. Eu posso entrar lá, pincelar algumas coisas, obviamente... não posso me comprometer a colocar todas as notícias que forem postadas lá, comentar no Morning Crypto, mas, sem sombra de dúvidas, pincelar umas coisas legais que estão lá e trazer pro Morning Crypto e criar um canal para isso no Discord. Eu acho legal. Quem for a favor, tem dois canais aqui, ó, que são interessantes, ó. Um canal para falar sobre REC e InfoSec, especificamente, e um canal para postar sugestões de notícias para o Morning Crypto. Eu acho bacana. Votem lá. Tá? Se achar que não, vota que não. Se achar que sim, vota que sim. Tá? Então vejam aí. Esse aqui tem 5 horas. Esse aqui está aberto por 4 dias. Esse aqui fecha amanhã. Esse aqui eu acho realmente que depende de mais para dar certo. Só criar um NFT lá e jogar na wallet de alguém do bloco que está identificada é fácil. É fácil. Mas, putz, vai dar certo? Né? Vai dar certo? Aí que o bicho pega. Né? O vai dar certo é que aí, né? Aí fica difícil. Tá? E aí, veio uma sugestão também no Discord pelo Mithra Allegory. Assim, ó, precisamos entender mais o potencial do POAP. Talvez ele possa gerar automático para cada conta que votar. Pensei em uma arte padrão que poderia mudar só as datas ou algo do gênero. Mas eu acho que seria uma tarefa para quem quer fazer parte da DAO. Eu não me importo em ajudar. Bom, por conta disso, vou voltar. Ah, pera aí. Antes... fazer um parênteses aqui, vamos ver um negócio. Eu tinha falado sobre auditoria nos votos, auditoria na DAO, né?
Vocês perceberam que a DAO não mostra quem votou no quê? Tá? Só diz que a DAO passou. Mas não mostra quem votou. Certo? Não dá pra ver aqui. Tá? Dá pra ver? Dá. Olhando diretamente em blockchain. Como? Aqui é o criador, né? Vou entrar no smart contract dos votos. Se vocês entrarem em organização, vocês vão ver que é o 0582, blá blá blá. É no esquema dos tokens. O de votação é o 0A1991. Tá? Vamos entrar no Explorer? Ó, e tem um monte de coisas acontecendo aqui. Tá? Olha só que legal. Você vai ver que aqui, ele já tá falando qual foi o método que foi chamado. Então foi chamado o método de voto. Ó que bacana. Vamos pegar mais transações? Tem método de voto. Voto, voto, voto. Bom, tem bastante voto, né? Um monte de coisa. E o token, que é o outro smart contract aqui, que é o cara que lança as coisas lá, vocês vão ver que ele tem um forward quando você entra no endereço dele. Então, o token, que é o cara que registra os votos no smart contract de votos aqui, tá? Ele tem um tal de forward aqui, que a gente vai abrir o forward e ver o que que é. E o mint, que é mintar tokens. Olha que legal. Se eu entrar num dos hashes aqui de transação, dos votos, né? A gente pode ver mais informações aqui. Ó. Deixa eu ver se eu colocar aqui em default. Tá. Aqui, basicamente, ele tá dizendo que... Não, não é esse que eu quero. Não é isso. Pera aí, eu quero o contrato do contract events. É este? É esse aqui. Olha só. Você consegue ver? Tô no contrato certo. Pera aí. Deixa eu pegar o endereço direto daqui. Esse cara aqui. Contract Internal Transactions. A criação e eventos, tá? Então, olha só o que ele traz. Se você olhar nos eventos de qualquer contrato, você vai ver todas as operações que foram feitas daquele contrato, tá? Tô pegando aqui a organização, vou abrir o do Voting também, só para deixar aberto aqui, pra gente olhar o contrato dele com calma também. Tá? Então, você tem diversos tipos de operações que são feitas com os campos e o... Aqui ele coloca o ID do método, né? Mas tem um método de voto que a gente vai ver já já. Então, se eu olho aqui, eu vejo ali esse método de voto, né? Ele tem um código interno, tá, dele lá. Vamos olhar os eventos aqui, ó. Então, eu tô olhando eventos. O método, que é o do voto, ele chamou a função chamada castVote. Tão simples quanto isso. Então, vai, voltando aqui. Acabei complicando. Eu fui lá no smart contract de voto. Abri o smart contract de voto. E tô olhando as funções dentro dele. Então, olha só. Se eu olhar os eventos, eu posso puxar pela transação também, mas a transação, ela vai mostrar um dado aqui que eu preciso meio que decodificar. Tá, cadê o... D9? Cadê aqui? Pera aí, só ver. Tá aqui, ó. Então, se eu olhar... Ô, caramba. É esse? Não é esse. Cadê o castVote? Que eu tava com ele aberto agora. Ah, eventos aqui. Então, ó. Método castVote, aqui. Olha que legal. No... o endereço...
tal, tá? O endereço tal votou no prosol. Se você pode olhar aqui a ordem dos campos aqui, essa ordem, ó. Vote ID é o código do bullet. Espera, vamos pegar o código de um bullet aqui. Bullet 12. Tá? Bullet 12. A gente pode... Vamos pegar o código de um outro que seja mais... Sim, isso a galera que não vai manjar dos hexa. 9. Vamos pegar aqui. 9. Então... Deixa eu achar um voto num... Esse foi no B. Esse foi no B. Esse foi no C. Esse foi no 9. Vamos lá então, ó. Esse aqui. Nessa transação. É um cast vote. O vote ID é o 9. É um programa falando sobre segurança e criptografia no dia a dia. Tá? Por que 9 aqui? Porque é 9. Depois você vai ter aí. A, B, C, D. E, porque é hexadecimal. Tá? Porque é hexadecimal. Então você vai ter aí o A é o 10. O B é o 11. O C é o 12, porque é hexadecimal. Então quando a gente olha aqui e tem um voto no C, por isso eu quis mostrar o 9, para mostrar aqui, deixar mais claro, C é 12 em hexadecimal. Tá? É isso só. C é 12 em hexadecimal. Mas a gente tá lá na 9. Que é a da segurança, essa aqui. Qual que é o segundo campo? É o Volter. Tá, então o index topic 2 é o Volter. Topic 2 é o wallet de quem votou. Tá lá no blockchain. Tá? O terceiro campo, o suporte. Quanto... o que essa pessoa votou? Sim ou não? Zero é não. Um é sim. Então, esse aqui... Eu tô olhando na B, né? Não tô olhando a 9. Deixa eu pegar a 9 de novo. Nossa, cara, tô... Aposenta, viu? 9 aqui, ó. Então, no voto 9, votou 1. Que é o suporte. Sim ou não. É booleano. É lógico. 0 ou 1. O int aqui do final é o stake, é quantos tokens a pessoa tinha no momento do voto. Quantos tokens a pessoa tinha no momento do voto? Pô, mas o cara tem só 5, 6, por que tem esse numerão? Porque, na verdade, ele considera um número aí com diversas, que seriam as casas decimais. Como não trabalha com casa decimal, trabalha com inteiro, você vai ter o número inteiro seguido de uma porrada de zeros. Muitas vezes 16 zeros. O mais comum são 16 zeros. São 16 aqui? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Tem 18 zeros. Aqui esse, tá? São 18, desculpa, não vão ser 16, tem 18. Ele cria aqui por padrão. Não são 16, são 18. Então esse número em hexadecimal é um número estranhão. Mas se você converter para número, você vê que tem 5. Então, como que a gente vai decodificar esse voto que aconteceu aqui no... Aqui, né? O dono da wallet... AF2B, não sei o que lá, final D6, DDB, votou no voto 9, na eleição 9 aqui, dizendo que sim, com 5 bloquitos DAO. Então, dos 65 bloquitos DAO que foram aqui, 5 são peso dessa wallet. Beleza? A plataforma da Aragon, ela não mostra quem votou no quê. Mas, se você entrar lá na organização,
pegar o endereço da wallet, do smart contract de eleição, entrar no Block Explorer, olhar os eventos, você consegue achar voto por voto, assim como a criação dos votos, lá, a criação das cédulas, tá? Exemplo aqui, vamos converter para texto, ó. Ó, o C, já falei que é 12, né? Vamos pegar o voto, os votos C aqui. O C é o 12, ó. Ter um canal no Discord para sugestões e notícias do Morning Crypto. Vamos olhar no Smart Contract? Aqui, ó. Converti para texto, né? Ó lá, o C é um Start Vote, tá abrindo uma cédula nova de número 12. Quem abriu foi o dono do endereço que finaliza em AAE00, tá? É o 582, né? Ah, mas quem que é esse cara? Esse cara é o token. Se você olhar lá na... É o smart contract do token. É o criador aqui, ó. Tá? Você vai ver lá. Quais são as informações que tem aqui? O criador, o Vault ID e depois um monte de metadados. E os metadados são informações genéricas aí, tá? Nem se eu vou colocar para texto, você não vai. É controle interno. Provavelmente aqui é 32 bits para ele separar cada campo. E o que mais? E 73, sei lá. Não sei o que que é, porque é metadados. Então todo esse restante de conjuntos aqui é metadados. Quais são os metadados? Então 32, 73. Muito provavelmente é controle interno da Aragon. Não sei do que se trata. E o texto. Ter um canal no Discord para sugestões e notícias para o Morning Crypto. Eu acredito que talvez esse 32 aqui, se ele se repetir em qualquer outro aí, muito provavelmente a quantidade de bits ou bytes que ele vai quebrar cada uma das linhas. Talvez. Pode não ser também. Ou é controle interno, tá? Mas tá aqui. Fácil, fácil, fácil auditar. Então, embora a Aragon não mostre pra gente aqui, muito provavelmente, porque esses caras tinham grana pra mostrar, pra montar a telinha e mostrar quem votou, qual foi o voto, quantos bloquitos o cara tinha na hora do voto e tal. Mas eles forçam, já que a gente não consegue ver por aqui, eles forçam a gente a ir no blockchain e olhar por conta própria. Cada voto, cada coisa acontecendo. Legal isso, né? É muito bacana. E aí, a gente vai ver aqui, tem um voto que tá em aberto. Que é esse aqui, ó. Tá vendo? Ele tá como pending ainda. Tá em aberto. Por quê? Esse aqui é aquele da transferência da Matic. Pera aí que eu tenho que desbloquear a minha wallet aqui. Opa. Pera aqui, putz, eu tenho que desbloquear aqui. Sempre é um saquilho, viu? Vai, Ledger. Tô chegando lá, gente. Pera aí que eu tô conseguindo. Então, o que acontece? Vamos lá. Invalid PIN, consegui errar o PIN, mano. Oh, meu Deus, pera aí. Vai, agora vai. Desbloqueou. Beleza. Então, quando eu fiz aquela transferência, que eu vim aqui no financeiro,
Aí solicitei a transferência de uma Matic para fora. Em algum lugar. Provavelmente é algum saque da Matic em algum lugar, né, que eu fiz a transferência lá da Matic para fora, que na verdade eu tô mandando pro próprio endereço do smart contract, né? Fiz ela. E ela foi para votação. Votou, então, a comunidade votou, esse valor pode sair. Ele sai automaticamente? Ele sai automaticamente? Não sai automaticamente. Quando termina a votação e ela votou como aprovada, ela vai ficar aqui como pending, como pendente, tá? A gente vai entrar no bullet. Isso qualquer um pode fazer, tá? Qualquer um pode fazer. Então, pelo menos eu acho que qualquer um pode fazer, né? Eu vou fazer agora para demonstrar, mas eu acho que qualquer um poderia entrar. E quando você vem aqui, enact this vote, ele vai confirmar. Eu não posso? Deveria poder. Ó, anyone can now enact this vote to execute this action. Ele tá falando que eu não posso fazer. Que eu não tenho a permissão. Então eu vou pedir pra alguém do bloco fazer. Ele tá dizendo que qualquer um pode fazer. Qualquer um pode fazer. E o que vai acontecer? Assim que você entrar, já que está aprovado, você vai clicar em Enact this vote e vai aprovar, aí sim a transferência vai acontecer. Pelo jeito, qualquer um menos eu, né? Aparentemente. Mas tudo bem. Tudo bem, né? Beleza. Qualquer um menos eu, que ele não quer deixar eu fazer. Mas tudo bem. Alguém entra lá, então. É, depois. Aí também não. Então pode ter dado algum chabu aí. Pode ter dado ruim. Vamos ver se não tá com erro aqui também, né? De repente, já pensou? Vai pra produção e não consegue fazer transferência? Né? Ó, esses outros aqui passaram, ok. Esse aqui deveria. Deveria. Pra mim tá dando que, né? Não faz, não tá conseguindo fazer. Você não tem permissão. É que eu sou o criador, Bruno. Se é o criador, pelo menos eu deveria conseguir. Pelo menos eu. MetaMask tá na rede certa e tal. Vou olhar depois. Ó, tenho 1.72 Matic, a wallet tá certa. Tô com ela aqui direitinho e tal. Sem permissão também? Então, o financeiro, no final, o financeiro é o smart contract que vai fazer aí essa transferência. Será que é o agente? O problema é que para ser o... Tá lá escrito qualquer um. O problema é que para ser o agente tem que instalar uma outra wallet, um outro aplicativo que só funciona no... Não funciona no Linux, eu não instalei aqui ainda, que é uma outra wallet chamada... Cadê? A interface. Essa Frame. Tem que instalar essa wallet chamada Frame aqui para funcionar. Vou testar depois de novo. Vamos ver o que acontece. Deveria conseguir fazer. Mas tá sem permissão. A gente pode ver as permissões aqui também. Olha lá. Quem executa o pagamento? Financeiro através de voto. Quem cria? Financeiro através de voto. Quem gerencia? Financeiro através de voto. O agente. Transferência de token, executar ações. Ah, Transfer Agents Tokens. Acho que eu entendi aqui o que aconteceu. Provavelmente vai ser só o agente mesmo. Vai ser só o agente. Por quê? Porque esses tokens todos, eles são controlados pelo agente, não mais pelo financeiro. Poderia ter aqui, ó.
Talvez o financeiro poder fazer também. Ó, o agente consegue mexer nos tokens do financeiro. Pode ser. Provavelmente a transferência de tokens vai ser o agente. Aí eu vou testar depois. Eu tenho que instalar essa wallet do agente, que é um... É uma wallet, é plugin para o browser, tá? É uma wallet, essa wallet chamada Frame. Que aí pelo Frame você consegue mexer no agente, você aponta ele. É, eu instalei no Linux, só que ele não conecta por causa da... Não conecta por causa da Ledger. E aí ele consegue se conectar no agente do Aragon, executar funções pelo agente. Então ele conseguiria pegar aquele recurso, jogar num DeFi, pegar o lucro do DeFi, devolver pro financeiro, tá? Então muito provavelmente é o agente. Então qualquer um, muito provavelmente, tá? Eu não testei ainda, porque eu não tenho o agente, o Frame instalado nessa máquina, eu vou instalar depois. Vou instalar o Frame e vou testar fazer a transferência, porque muito provavelmente é só o agente que vai conseguir fazer a transferência de acordo com essas permissões. Se não tivesse o agente, provavelmente o financeiro, qualquer um poderia fazer através do financeiro. Pode ser um erro aí de label, de mensagem, porque me parece que só o agente vai conseguir fazer essa liberação. Não sou nem eu, nem vocês, nem... ou qualquer um que instalar, porque qualquer um pode instalar. Porque todas as ações do agente vêm para voto. Então ninguém, mesmo com os tokens todos do financeiro estando em posse do agente, as 29 MATIC, as 15 TQ3, tudo que tentar fazer com o agente vai cair para voto. Vai abrir um voto. E aí a comunidade inteira precisa votar. Então não tem risco de ninguém roubar. Mas todo mundo pode acessar o agente e falar pro agente fazer alguma coisa. Aí vem para voto para poder autorizar o agente de fazer. Tenho que instalar, não tenho nessa máquina. Tenho que instalar, tenho que testar. Mas me parece que como eu instalei o agente... A transferência dos tokens aqui, os tokens passam a ser do agente. Isso é um fato, porque se a gente olhar o agente aqui, ó. Ó lá. O agente é dono de todos esses tokens do balanço. Não é mais o financeiro, é o agente. Embora esteja liberado, provavelmente só o agente consegue ir lá e fazer a liberação, tá? Então, tá liberado. Provavelmente pro agente, eu vou testar depois, tá? Então, beleza, mostrei aqui como auditar, que era a minha meta, mostrar como auditar o smart contract. Porém, contudo, todavia, eu ia falar sobre recompensas recompensas para DAO, que é o tal do POAP. Eu vou deixar para falar de POAP amanhã, tá? O que é POAP? POAP é Proof of Participation. Proof of Participation. É provar que você participou. A ideia tinha sido... posso falar rapidinho, né? A ideia tinha sido recompensar quem votou. Quem votou numa pauta, ser recompensado com um NFT na wallet. Só que aí, mais uma vez, vocês viram o processo para identificar quem votou. Tem que ir no smart contract, né? Não é tão simples. Você vai no smart contract, tem que olhar todas as transações, transação por transação, para ver quem é o cara e ver quem votou em qual pauta. Ah, votou, participou? Aí eu tenho que ir lá no OpenSea e transferir manualmente o NFT para essa pessoa que votou. Não tem a mínima chance de eu fazer isso. Vocês me desculpem. Tá? Novamente, não tenho como fazer. Mas vou dar a dica do que poderia ser feito se alguém do bloco aí se disponibilizar.
E eu não tô com tempo agora pra mexer, mas sei o que pode ser feito e como. Tá? Até trouxe aqui os mails aqui pra dar uma dica de como fazer. Vocês provavelmente já ouviram falar de loot. Todo jogo tem loot, aquelas caixas de loot, né? As caixas de coisas e tal. Não dá pra própria pessoa que votou provar que ela fez isso? Então, pode. Ela é dona daquela wallet? Tá aprovado, Renato. É super simples pra ela provar. O lance aqui é a pessoa ganhar uma prova de participação naquela eleição com um NFT na sua wallet, que é um badge comprovando. Então, assim, hoje eu teria que fazer por meio manual. E não vou fazer, porque vai dar um trampo do cão. Mas não, né? Ou, o que eu sugeriria? Que é possível de se fazer e vou dar o caminho da pedra, das pedras aqui. Poderia... Desculpa, eu tô com a garganta ruim, peraí. Poderia utilizar um Token Factory do próprio OpenSea. O Token Factory do OpenSea, ele ensina a fazer as caixinhas de loot, tá? Vou pôr o link para vocês no chat do código fonte aí para os devs. Espera aí, não tá indo. Ok. Foi. Aí, o que eu quero mostrar pra vocês? Vou mostrar rapidinho, tá? Criando token com Token Factory, ele cria... Tem um tipo de produto que ele vai mostrar lá no OpenSea, que é uma... É um... Ele vai criar o token quando você comprar. Então é uma caixinha que você não sabe qual é o token que você vai receber. Então, o que acontece? Você vai lá e compra. É um tipo um generic. É uma caixinha mesmo, tá? Você compra. Aí, quando você compra e ele recebe o pagamento, ele vai criar um token na sua wallet. Esse token criado, ele pode ser aleatório ou ele vai criar baseado em regras que você colocou dentro do smart contract. Tá? É uma caixinha de loot. Então você compra uma caixa fechada e não sabe o que vai receber. Esse modelo que está aí no código dos smart contracts que eu passei, se você subir o contrato desse com o Token Factory completo, ele vai colocar todas essas opções. A caixinha de loot, com aleatórios ou uma caixinha com um só. Vai aparecer lá. Ele vai criar isso para você. O que eu sugeriria de fazer uma alteração nesse código? Simples, simples. A pessoa... Olha só a ideia. Então, eu listo lá na galeria do bloco a caixinha. Listo na galeria do bloco, não dá para colocar na galeria do bloco. Vai ter lá em algum... No OpenSea, vai ter o endereço dessa caixinha. Aí vai alguém... E compra a caixinha. A gente lista a caixinha lá por aquela coisa. 1 centavo. 3 centavos. A caixinha. Aí fica lá no OpenSea a caixinha lá por 3 centavos. Seja o que for. Qualquer valor baixinho lá. Né? A pessoa vai e compra. Que NFT que essa caixinha vai emitir na conta da pessoa? Ela bate no smart contract da votação... Verifica quais os votos que aquela pessoa já fez e emite um NFT para cada voto que a pessoa registrou em cada uma das eleições. Ele só muda o metadado, só muda os metadados, as coisas internas e emite a prova de voto para a pessoa. Então imagina só, é um NFT único na galeria. Um NFT único na galeria.
que assim que você comprar, ele bate no smart contract da eleição, bate no smart contract da eleição, vê o seu endereço, quais foram as eleições que você participou e quais você votou, e emite, caso não tenha emitido, emite um NFT na sua wallet, comprovando a participação naquela eleição. Já que o Aragorn não vai... a gente não tem como alterar a Aragorn para automaticamente, quando um voto for feito, ele ir conversar com outro smart contract. Como ele não vai fazer isso sozinho, a gente faz o contrário. Faz um smart contract conversando com o Aragorn, vendo quem... se a pessoa que tá batendo, que tá querendo comprar aquele badge, né? Que a gente sabe que o valor vai ser de 1 centavo, 3 centavos, que a gente fez outra vez, né? Assim que a pessoa compra, ela mesma, o smart contract conversa com a DAO, vê quais votos a pessoa fez em quais eleições e emite o NFT pra pessoa. O agente, ele é passivo. Para fazer um movimento, você tem que pegar o agente, ir no smart contract e falar: transfere tanto para tal DeFi. Aí vai fazer uma operação no DeFi de conversão ou de saque. Aí você faz com o agente, aí ele vai abrir um voto e o voto vai lá para a eleição, aí todo mundo vota, aí o negócio acontece. O agente, ele é meio passivo. Alguém faz uma operação com o agente, só que ao invés de você aprovar com a sua chave privada, a operação será aprovada com o voto de todos. Então a gente não serve. Mas um smart contract para emitir NFT, esse dá para fazer. Desse jeito que eu comentei. Utilizando esse código que eu coloquei aí. Fica o desafio. Se a galera do bloco, se... né, que foi, até sugiro, né, pra galera do bloco, como eu disse antes. Aí, ó, quem tem as ideias mirabolantes, né, quem tem as ideias mirabolantes, tem que também, né, dar aquela força aí e preparar o negócio. Né, só colocar pra votação e tal, e falar: ah, vou colocar aqui, o Ed faz. Putz, cara, olha só, já achei a solução, eu fui atrás ainda do código, como que funciona... Como que funciona o Token Factory? Como que dá para fazer, colocando inclusive no OpenSea? Ah, você quer pegar o badge de participação na eleição? Bate no OpenSea e ele te entrega. Você não precisa nem, né? Você vai no OpenSea mesmo, ele te entrega na sua wallet. Dá para fazer. Só que quem vai fazer? Quem vai fazer? Né? Então é isso. Fica aí a dica, né? Quem sugeriu aí também tem que, né, tem que dar um jeito aí e botar a mão à obra. Dá pra fazer sim. Né? O Mitor até falou: ah, não me importa em ajudar. E ele se colocou à disposição. Então, Mitor, tá aí o caminho das pedras. Pra fazer o POAP, a prova de participação nas eleições, e receber um badge em NFT diretamente na sua wallet. Tem outros métodos? Tem, por exemplo, o Balancer Labs lançou uma plataforma chamada Snapshot, só para fazer votos em blockchain, tá? E eles já emitem o NFT. Só que o Snapshot, ele tem uma camada de centralização muito grande. E aí, por conta disso, eles estão criando um plugin que não está feito ainda. Vão integrar com um plugin da Aragorn. E aí talvez desse para fazer as eleições no Snapshot com as autorizações do Aragorn. Que a ideia de utilizar o Aragorn é justamente a gente poder movimentar o DeFi no futuro com esses fundos do próprio bloco, utilizando o agente. Né? Então, o agente, o Adal, investe, lucra, retira o lucro direto para a DAO de volta. Mas é a DAO fazendo, não é o Edson. Não tem que confiar em mim, não tem que confiar em ninguém. A DAO vai fazer isso. Por isso que a Aragorn é importante a gente manter.
O Snapshot, ele tem, mas mover a plataforma inteira de votação para uma outra plataforma só para poder receber um badge em NFT na sua wallet para provar que você votou naquela eleição, no blockchain já está a prova. É meio cosmético, né? É uma feature cosmética, a gente pode dizer. É uma feature cosmética, é um agrado. Ah, recebi um NFT provando a minha participação. Mas ela é cosmética. Então, dá pra fazer? Dá. A sugestão é utilizar um Token Factory, que eu coloquei o código aí pra vocês, tá? Que no momento que ele tá listado lá, é uma caixinha, é um item só que vai estar na galeria. A pessoa vai comprar aquele item, que é igual pra todo mundo. Só que aí, como é um Token Factory, é uma fabriqueta de tokens, pra criar aquele token pra você, ele dá uma bisoiada lá no smart contract do voto, vê qual é a eleição, o voto, e aí emite os tokens para você na sua wallet. Tá? Então, dá para fazer, cara. Dá para fazer. Tá? Ed, cria um grupo dev no Discord para quem tiver interesse começar a trabalhar com essas coisas. Começar a compartilhar e debater lá. Pode ser. Eu gosto dessa ideia. RJ, entrei na DAO para fazer a votação e fala que não tenho bloquitos. Como faço para ficar com? Desculpe, já falou. Tive que me azentar um pouco. Funciona assim. Para poder participar da DAO, você tem que entrar na lojinha da Stream. Porque, primeiro, a DAO, para poder liberar para você, ela tem que te conhecer. A DAO, ela só te conhece através de uma wallet, certo? Só que o trabalho, para ela te conhecer através de uma wallet, alguém tem que cadastrar essa wallet. E esse alguém, por enquanto, sou eu e a Miriam. Então, o que a gente fez? A gente criou uma maneira de você se cadastrar na DAO, cadastrar a sua wallet. Então, você entra na lojinha da Stream, primeira coisa, né? Que é através desse comando aqui, !DAO. Se você der uma !DAO no chat, que nem eu acabei de mandar, !DAO no chat, ele vai te passar o link da DAO, vai te falar onde se cadastrar lá na lojinha, tá? E a configuração do MetaMask que você tem que fazer para poder se conectar na Polygon de testnet. Beleza. Então esse é o primeiro passo. Cadastrou, aí preciso eu ou a Miriam entrar lá aqui na Twitch, olhar a lista de todo mundo que se cadastrou, pegar essa lista, ir lá na DAO e cadastrar todo mundo lá. Então não existe um meio ainda automático de, se você é sub e cadastrou sua wallet, ele já pegar a sua wallet e colocar lá na DAO. Precisaria de um bot para fazer isso. O bot que tá fazendo isso por enquanto sou eu. É aqui quem vos fala, né? Então, no final da live, eu vou entrar lá depois, mais tarde. Eu tenho muita coisa pra fazer depois, já tô atrasado. Vou pegar a lista de todo mundo que se cadastrou. Eu tenho que bater na lista de subs da Twitch pra ver há quantos meses a pessoa já deu sub no canal. Aí eu vou entrar na DAO, vou cadastrar um por um, que é o wallet quantidade de meses. Wallet quantidade de meses. Tem que fazer um por um, aprovar a transação e uma a uma. Só então essas pessoas terão o acesso à DAO e poderão votar. Porque aí a partir desse momento elas passarão a ter bloquitos, tá? E aí, eu falei aqui pro pessoal, todo final de mês, eu tô fazendo isso, tô dando de bandeja agora no começo. Mas depois eu só vou fazer uma vez por mês. Então, se cadastrou lá, só no final do mês eu vou entrar, vou baixar a lista da Twitch de subs, vou baixar a lista de todo mundo que se cadastrou na DAO, vou lá fazer o cadastro, porque é um trabalho manual que eu tenho que fazer um a um e demora pra caceta pra fazer, tá? Então, assim, agora, eu até fiz, semana passada eu falei que ia fazer só até sexta-feira e depois ia fazer no fim do mês. Mas aí essa semana, já na segunda-feira, eu já cadastrei mais uns, né?
e vou depois cadastrar outros. Não dá para eu fazer essa administração diária. Mas, e depois, assim, desse lançamento da DAO, é só no final do mês. Então, ah, beleza, dei sub. Me cadastrei lá na lojinha, Ed. Quando que eu vou estar lá na DAO? Cara, no mês seguinte. Tá? No mês seguinte. Porque eu só vou olhar no final do mês. Não dá, porque se todo mundo que entrar der sub, aí cadastra o wallet. Aí eu tenho que todo dia entrar e ficar cadastrando o pessoal e atualizando as subs. Não dá. Não tenho condições de fazer isso. Não dá pra fazer ainda. Né? Espero que tenhamos. Eu espero até que a gente tenha no futuro um bot. Que quem fez o... Quem deu sub, manda um comando pro bot aí no chat, cadastra o wallet. E aí o bot já faz tudo sozinho. Vai lá na DAO, te cadastra na DAO, tudo. E ninguém tem que fazer nada. Né? A gente vai chegar. A gente vai chegar lá. A gente já tá no começo. Tá na testnet ainda. Né? Ah, Miriam acabou de me avisar. Ó, 3 horas. Eu preciso mesmo. Eu tô super atrasado aqui. Preciso muito. Vamos pro nosso sorteio? Vamos para o nosso sorteio de hoje. Olha lá, galera. Aí, se tu quiser, me passa a lista que eu coloco lá. Pode ser, Tuco. Aí a gente pode, por exemplo, te aprovar, te cadastrar lá como cadastrador, né? A gente cadastra como cadastrador lá nas permissões, vai para voto, o bloco vota te autorizando, aí eu te passo a lista. Cara, se você puder ajudar com isso, nossa, cara, vai ser mó mão na roda. Mas aí que tá. Eu também não dá pra ficar pegando lista de quem cadastrou o wallet, daí baixando o tempo todo a lista na Twitch, porque eu tenho que passar isso por uma planilha pra limpar um monte de dados e vincular o wallet com a quantidade de meses pra me dar uma planilha final. E aí essa planilha final eu posso deixar na mão. Mas eu acho que uma vez por mês. Ou uma vez a cada 15 dias. Tá? Mas se você puder ajudar... Porra, cara, vai ser uma mão na roda. Vai ser meio caminho andado já. Tá? Vai ser meio caminho andado. Vai ajudar muito, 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 muito. Vai ajudar demais. Tá? Brigadão. Vamos fazer sim. Vamos fazer desse jeito, então. Tá? Aí eu converso contigo, te chamo no Discord... Eu vou preparar, que essa parte até que é rápida, eu criei umas planilhas todas linkadas, que eu baixo do Stream Elements, de quem pegou lá o cadastrar DAO, baixo a planilha da Twitch para fazer o cruzamento. Aí eu vinculo, faço o cruzamento lá, pego essa planilha final e aí eu te passo a planilha final. Brigadão, brigadão mesmo. Isso aí já dá uma... Cara, isso aí já dá um adianto absurdo. Então a gente vai fazer o seguinte processo. Eu não tenho como te aprovar nem a Miriam. A gente vai te cadastrar e o bloco vai te aprovar. Porque é uma DAO, certo? Aí o bloco dando a permissão, liberando a permissão, aí você já consegue com a lista na mão ir lá e cadastrar direitinho lá, repassar a quantidade de bloquitos de cada um da lista. Tá? Que é só repassar mesmo, é olhar quanto o cara tem, vai colocar mais um, vai tirar... tirar não tira, né? Você só desabilita o cara que é zero e depois cadastra de novo. Mas vamos falar disso depois. Vamos lá pro nosso sorteio? Obrigado pela força. Vamos lá, ó. Sorteio dos 1122 sats do Morning Crypto episódio 122. Passe seus docs para pesquisar seus antecedentes, olha lá. Pois, Paulo, é muito legal porque a gente vai dar a permissão e aí só vai ter a permissão de cadastrar bloquito e retirar os bloquitos. E aí, se em algum momento o bloco achar que tira a permissão, o bloco vai e tira a permissão. É muito louco, né? Porque é uma DAO. É uma DAO, eu não posso fazer. Eu não tenho o poder de fazer, eu só... Só ter o poder lá de cadastrar e tirar os bloquitos. Porque eu faço a leitura através das planilhas. Tá? Então vamos lá, galera. Ó, últimos momentos aí para você se cadastrar. Pegar o seu ticket para o sorteio de 1122 sats
do Morning Crypto 122. Últimos momentos. Tá? Vamos fazer contagem regressiva? Contagem regressiva? Né? Top de 5 segundos. 4. É 3. É 2. É 1. Pegou, pegou. Não pegou o seu ticket, não pega mais. Pegou, pegou, não pegou, não pega mais. É criptomoeda na cabeça, tá? Então vamos lá, ó. Preparação para o momento mágico do... Olha lá, já me acharam que é criptomoeda. Chegou. Foi só chamar, chegou. Foi só chamar, chegou. Que rufem! Eu vou esperar. Bitcoin. Que é isso? Criptomoeda. Que rufem os tambores. Cara, mano. Que rufem os tambores. Quem será o vencedor dos 1122 sites do episódio 122? Foi o M. Valadão. M. Valadão, parabéns, meu caro. Parabéns. Parabéns, parabéns. Levou aí os 1122 sats. Só que sabe a regra? Tem uma regra aqui, M. Valadão. Tem uma regra. A regra é: tem que estar no chat no momento do sorteio. M. Valadão, tem que se pronunciar. Ó, a galera mandando aí. A galera mandando contagem regressiva, cara. F, Valadão, F. Não tá? Não tá? Vixe, cara. Então, ó lá. Já era, já era. Menos um, menos dois, a contagem já virou negativa. Vamos de novo, então, ó lá. Que rufem os tambores. Vou sortear outro. Vou sortear outro. Que rufem os tambores. Não tem mais volta. Quem será o novo sorteado? Vencedor. F. Gabrielas. Fernanda Gabriela. É tua vez. É a tua vez, Gabriela. Cadê você no chat? Olha a galera aí. Ó, mandou finalmente. Tá aí, vencedora dos 1122 sites aí, do episódio 122 do Morning Crypto. Parabéns, parabéns, Fernanda Gabriela, parabéns, obrigado, você tá sempre junto aí, tá sempre no programa, valeu a força. Eu tô fazendo o seguinte já, ó, neste momento, como você tá aí, marquei o sorteio como completo, tá? Estou te chamando na Twitch neste exato momento. Vou mandar para você o link aqui, ó. Ó, F. Gabrielas, cadê tu? Tá aqui, ó. Tô mandando o link para você sacar os seus sats aí do sorteio de hoje. Tá pago. Parabéns, parabéns. Obrigado aí pela participação. Sempre tá sempre por aí, né? Então tá pago. É, para resgatar os sats, lembra que precisa ter uma wallet compatível com Lightning, Lightning Network. Na tela aí já aparece uma lista, né? Uma lista pode ser eu sugiro a Zibd, que é zbd.gg. Super recomendo a Zibd. É uma wallet super simples, mas pode ser a Blue Wallet, pode ser o Wallet of Satoshi, pode ser a Moon, pode ser a Breeze Wallet. Tem uma porrada de wallet aí, tá? Mas tá feito. Tá feito, tá? Bom, galera, ficamos por aqui então. A Exodus, eu acho que a Exodus, eu não sei se a Exodus tem Lightning... Tem Lightning Network. Porque ela precisa ter... essas wallets que eu falei, elas são compatíveis com um protocolo para poder resgatar esse... É um protocolo comum, tá? Viola. Ó, pode ser as compatíveis, que é certeza que não tem erro. É a Bitcoin Lightning Wallet, Blue Wallet, Wallet of Satoshi, Breeze
O wallet é BREEZ. É quase Brisa, né? Wallet. Briz Wallet. Zap Wallet. Ou a ZBD. Zibidi. A Zibidi é uma wallet Lightning que também é compatível, tá? E dá pra receber. Porque aí você só vai entrar nessa página. Eu mando a página. A pessoa pistola um QR Code e o site já transfere o Satoshis direto pra wallet da pessoa. Porque já nem estão comigo. Eu já mandei os sats. Estão lá na Lightning Gifts. Aí você vai lá, escaneia o QR Code e recebe direto. Ou se for outra wallet que não é dessas compatíveis, aí você pode criar um invoice no valor de 1.121 sats. Você cola o invoice num campo que tem lá na tela. E aí ele manda pra você o presente. Tá? A Zibidi é muito boa. Nossa, eu super recomendo. E ela é feita para brasileiros ainda. A Zibidi é ótima. A usabilidade dela é fantástica. É muito boa. Eu gosto... Bom, ela ou a Blue Wallet são demais, assim. São muito boas. A Moon também é muito boa. Tá? Beleza então, galera. Obrigado aí, obrigado pelas mensagens, obrigado pelos subs, obrigado pela participação, pelos áudios. Espero que tenham gostado do Indiana Jones, do chicote do Indiana Jones aí. Tá? Então, galera, fico por aqui. Teve aposta? Ah, e as apostas, olha lá. A produção cobrando as apostas aqui, gente. A produção cobrando as apostas. As apostas eu vou abrir na Matic, por causa do lançamento da ZK Starks. ZK Starks. Eu esqueci de abrir aqui, ó. Vai ser Matic. CBD. Ó. Já tá aberto. Tá aí no chat pra vocês. Tá na tela aqui, ó. Então estão abertas as apostas. Lembrem-se. Chegando a 150 aqui, ó. Chegando a 150 inscritos no canal. Você poderá participar do sorteio de uma Ledger. Foi escolhida já na DAO. Já foi definida na DAO. Uma Ledger Nano S aqui no programa só para os inscritos. Inscreva-se. Você pode usar o seu Amazon Prime para se inscrever ou se inscrever diretamente pela Twitch. O Amazon Prime custa só R$9,90, mas o primeiro mês é grátis. No Brasil, o primeiro mês é grátis. Te dá acesso a milhões aí de músicas, livros, filmes, séries, documentários, frete grátis, promoções... E ainda deixa você se inscrever aqui no canal para poder participar dos sorteios e até dar o seu pitaco lá na DAO, teu direito de definir os rumos do Morning Crypto através da nossa DAO. A primeira e até o momento única, único programa ao vivo com uma DAO gerenciada pela comunidade para determinar os rumos do próprio programa, tá? Então tamo junto, galera, a gente se vê amanhã. Se cuidem, valeu a força, lembrem-se que estamos no final de uma pandemia, tem uma pandemia lá fora, toma cuidado aí, tá? Juízo com seus investimentos. Até amanhã, obrigado por tudo, até mais, tchau. Bitcoin? O que é isso? Criptomoeda? Criptomoeda? Pam, pam, Bitcoin, isso. Criptomoeda. Pam, pam, dedão para cima. Run.